Olá! Estamos ao vivo! Para quem não me conhece, meu nome é Sandro. Se é a sua primeira vez aqui no canal, bem-vindos ao canal Notas de Charme. Olha só quanta. Olha, já estou vendo umas carinhas aqui. Tudo bem, meu. Gente, como vocês estão? Ah, se inscreve no meu canal, clica aqui no sininho já para vocês receberem os próximos vídeos. E vamos ver aqui quem estão. Olha, vamos começar a dar boa noite aqui rapidamente. Gente, já vai dando like no vídeo, por gentileza, por favor. Vocês estão me ouvindo bem? Dá um toque para mim, por favor, tá? Se estiver tudo tranquilo. Tá. Gente, essa é a minha primeira live. Para quem não sabe, é a minha primeira live. Ela vai ser muito especial para mim. Espero que vocês gostem. E para essa primeira live, eu pensei em um tema especial, um tema que tivesse a ver com a proposta do canal, o nome do canal, né, que é Notas de Charme. E nós pensamos que num tema bem bacana, no caso que seria top 5 de perfumes mais charmosos da coleção. E para essa live especial, eu estou convidando, estou trazendo duas pessoas muito especiais para vocês. Eu começo pela primeira, que inclusive é esse querido que tornou possível esse encontro. Também tem canal aqui no YouTube com vocês, Oséias Silva. Fala, Bem-vindo, pessoal. Oséias. Tudo bem? Bom, Como é que você tá, cara? primeiramente, deixa eu me apresentar aqui. Boa noite. Dior lança novo perfume em 2020. Chanel pretende lançar um bleu parfum intenso. E essa é mais uma edição do Jornal Nacional. Bom, Boa. brincadeiras à parte, é uma honra estar aqui participando do canal do Sandro aqui, fazendo essa live hiper especial. Sandro, pessoal que não conhece, ele tem esse canal aqui, depois vocês assistam o vídeo dele, porque o Sandro é um cara manja muito de perfume, né? Então, gente boa pra caramba, já se inscreve aí. Depois dá uma passadinha lá no meu canal, que eu também tenho um canal aqui, o Zé Silva Perfumes. Tem um Instagram também, que é o Kiko Cheiroso, que é onde o pessoal mais me conhece, né? É uma honra e uma satisfação enorme estar aqui, né? Eu já queria fazer uma live contigo, chamei o Júnior, ele hipertopou, então assim, vai ser uma live assim, até que histórica aqui para o teu canal e para o YouTube, quem sabe, né? Com certeza, não, já está sendo. Para mim é um privilégio. Obrigado por aceitar o convite, querido. Fique à vontade, seja bem-vindo. E agora, para completar esse bate-papo mais do que especial, eu trago alguém quase desconhecido para vocês, né? Com vocês, uma das maiores referências da perfumaria nacional e dono de um dos maiores canais do YouTube, Júnior Barreiros. Seja bem-vindo, Júnior Barreiros. Como é que você tá, JB. Sandro? Beleza, Zéias? Como é que vocês estão aí? Esses meninos bonitos, charmosos. Hoje eu até vim um pouco mais na estica, já que o assunto era um perfume charmoso. Falei, bom, deixa eu colocar uma roupa um pouco melhor, né? Porque tá muito difícil usar roupa boa na pandemia. Então eu falei, pô, então vamos aproveitar uma live para colocar uma roupa mais bacana aqui. Um beijo para todo mundo que está participando agora. Já tô vendo um monte de gente aí online para bater um papo com a gente, para estar conversando, para conhecer um pouco dos perfumes charmosos que a gente trouxe aqui. E a galera da Tropa JB, que eu acionei através do Instagram e também do meu canal, já está se fazendo presente aqui. Eu peço que vocês se inscrevam aí no canal do Sandro, que é um cara super bacana. Se inscreva também no canal do Oséias, do Kiko, para a gente fazer realmente uma corrente perfumada bem bacana. Muito obrigado pelo convite de vocês aí. E hoje chegamos aos 440 mil inscritos. Só tá faltando 10 mil inscritos por sorteio de uns perfumes lá, viu, gente? Pode se inscrever no meu também. Parabéns, Júnior, parabéns mesmo, cara. Você é referência, não é à toa, né, cara? Poxa, você é querido por muita gente. Parabéns mesmo, de coração. Só Olha, interrompendo aqui eu só rapidinho, tô vendo aqui que eu pessoal. tô meio gordo, viu? Perto de vocês, eu tô vendo que a pandemia não tá me fazendo muito bem. Minha cara Oh. não vai ser boa pra parar de comer. Todos extremamente elegantes. Olha isso, Não, eu errei no look. só falando dos bastidores aqui, o que que aconteceu? Eu entrei na live com essa camiseta aqui normal, camiseta de manga longa, tal, tá um pouquinho frio aqui. Aí entra o Júnior Barreiros vestido aí de prefeito de Palmital, de vereador. Eu, cara, quer saber? Eu vou ficar pra trás, não, pô. Gente, você tinha que ver, viu? Eu entrei assim, na hora que o Oséias me viu,
Ele saiu arrancando camiseta, abrindo guarda-roupa, falando, não chega. Mas sabe por que eu vim assim? Não é só por causa do tema. É porque o Sandro só grava de blazer ou de terno. Aí hoje na live dele ele veio de camiseta. Fala, mas é brincadeira, pô. Errei. Pô, domingão, quase a semana inteira eu uso terno. Eu falei, não, vou dar uma folga, vou colocar no cabide, vou colocar uma camiseta, né? Uma blusa, né? E os caras, olha a elegância. Ó, tô vendo aqui, ó. Armani e, ó, Hugo Boss, certeza. O Hugo Boss é o relógio só, tá? O blazer não. Ô, Sandro, gente, só que é o seguinte, diferente do que a gente sempre faz, dessa vez é você que tem que começar se apresentando, porque a primeira live que você faz, você tem que apresentar você, seu canal, como é que você começou. Eu já chego tomando conta do canal dos outros, eu sou assim mesmo. Mas é, não, verdade. É, bom, deixa eu aqui pegar uma... Posso falar rapidinho uma coisa engraçada que aconteceu hoje? Mas claro, opa, o canal é teu. É, posso tomar liberdade? Ontem, pessoal, eu fiz uma live teste com o Oséias, né, meu parceiro, que deu várias dicas para mim. E aí eu cheguei e falei para o Oséias, sabe qual que é o maior terror de quem vai fazer uma live? Aí, não sei o quê. Acabar a força, cara, acabar a energia. Aí eu fui hoje na caixinha do correio, olha o que eu achei aqui, ó. Comunicado da Enel, cara. Imagina, eu abri isso aqui tremendo, cara. Você não pagou a conta, bicho? Então, 2 anos atrasado. Fica comprando perfume e não paga as contas. Ó, eu abri isso aqui tremendo. Falei, só falta ser manutenção de energia, cara. Imagina. Só faltava seis volta minha noite. Assim, ficar na estiga desse jeito e o cara não paga a conta de energia. Aí não. Pô, imagina, cara. Não, gente. Como eu falei no início do vídeo, para quem não me conhece, meu nome é Sandro, eu tenho um canal aqui também no YouTube. Normalmente eu falo de perfumes mais exclusivos, com uma pegada um pouco mais... Opa! Travou. Voltou. Estão voltou bem? Agora. Tá. Voltou. Sejam bem-vindos ao canal. Espero que vocês gostem dos conteúdos. Faço com muito carinho. A minha história, JB, eu comecei pensando como trazer para pessoas, assim como eu também não sabia tanto de perfume, não sabia como comprar, como pesquisar perfumes, uma maneira de... tanto que a ideia do canal é fazer vídeos em série. Sei que é um pouco diferente dos vídeos de YouTube de perfumes, mas a ideia é a pessoa fazer um intensivão. Ela começar do que eu, na minha opinião, eu acredito ser o primeiro caminho, né? Então, eu fiz um primeiro vídeo me apresentando e trazendo um perfume da minha coleção. Depois, eu comecei com tópicos. Então, eu fui falando de um perfume um pouco mais exclusivo, aí eu fiz um vídeo de decantes e o vídeo anterior, inclusive, pessoal, quem quiser... É o vídeo que está disponível, foi postado sábado. Eu falo o que são contratipos, né? A diferença entre contratipo. Então, essa é a minha ideia, trazer em forma sequencial uma forma para as pessoas começarem a entrar no mundo da perfumaria. Tem, talvez para alguém que já é familiarizado com os perfumes, com os canais de vocês, pode ser um pouco repetitivo, um pouco enfadonho, mas para quem nunca viu, pode ser bacana. Então, fiquem à vontade. É isso aí, já se inscreve no canal do Sandro aí, que é uma proposta legal, diferente, e ele só faz na estica, viu? Você tá vendo o jeito que o JB tá vestido assim? É o jeito que o Sandro faz todos os vídeos do canal dele, não é largado igual o JB, faz de camiseta do Coringa, não, o Sandro ele capricha. Não, é tipo isso, não, eu faço largadão também. Vamos dar boa noite pro pessoal? Não. Dá uma boa noite pra galera aí, eu já tô vendo a Michelle, a Aninha... Adriana, todo mundo. Olha, bastante gente aqui, ó. Henrique Lima, bem-vindo, Henrique Lima. Obrigado por prestigiar aqui a live do canal. Obrigado. Ana Dávila, do canal Perfumola Traus 18 também, gente. Tem canal aqui no YouTube. Seja bem-vinda, Ana. Obrigado também. Yara, minha irmã. Obrigado, querida. Seja bem-vinda, sua linda. Vamos lá. Aqui a gente tem... Pincher sincero, José, nem precisava vestir elegante, já nasceu lindo, verdade. Mas, né? Ó, tem que aparecer uns mentirosos na live. Ah, ô louco, corta minha moral, não.
É pincher sincero, não é pincher mentiroso, não, é. Pincher sincero. Tá. Antônio Lima, boa noite, Antônio Lima. Renan Monteiro, seja bem-vindo. Aqui, o Zé já falou, deu boa noite. Priscila, essa é a dona patroa. Seja bem-vinda, Priscila. Opa! Te amo. É mesmo? Essa é a dona... Como é o nome dela? Essa é a dona Notas de Charme, Priscila. Priscila, um beijo para você, Priscila. Cuida bem desse menino aí, que esse Sandro é camarada. Esse rapaz é gente boa, viu? Se bobear, merece até aumento. Opa! Michele Martini, bem-vinda, Michele. Olha, essa aí também é bem, bem legal, bem parceira. Beijo, Mi. Bruno Espingarda, olha aqui, ó, quem tá aqui. Bruno Espingarda também tem canal no YouTube, Bruno Espingarda. Meu chegado, camarada aí, um beijo pra Valéria, Bruno, pro meninão, ó, aí também. Pra você, parceiro, seu contato passando aqui. Opa, quem quiser se inscrever no Instagram do cara. Vamos ver quem mais tá aqui. Ó, Underoff Perfumes, meu brother, obrigado. Esse também é um cara, gente, ele também tem canal no YouTube, ele é bem... Você provavelmente já conhece, mas é um cara também que me ajudou bastante. No começo me deu muitas dicas de perfume. Cara, obrigado, viu? É, o Under é legal, ele traz bastante coisa diferente, assim. Às vezes empresas que estão meio fora do circuito, empresas de contratipos que a galera às vezes não fala tanto, ele vai garimpando lá. Eu gosto muito desse tipo de trabalho, sabe? Lá no início de 2017, 2018, pô, não existia Tera, não existia Indebox, ninguém conhecia essas empresas, não existia, só tinha Nuance, gente, dessas empresas de contratipos assim, só depois que eu comecei a trazer no canal, começaram a surgir várias, e o André, o Ander, ele faz mais ou menos o que eu fazia lá no começo do canal, é bem bacana mesmo, parabéns pelo seu trabalho aí. Não, ele traz bastante coisa legal, né, bastante, aprendo bastante com ele. Mas Silvio, obrigado, Silvio. Boa noite. Seja bem-vindo também. Vamos lá, quem está aqui? Ó, Priscila Cartesani. Ó, boa noite a todos. Boa noite ao trio. João Barbosa. Olha aqui quem está aqui também. Esse aqui está no bando, né? Esse aqui está no bando. Esse. João, cara, gente finíssima aí, João, viu? Meu quase obrigado. Conterrâneo aqui. A gente mora aqui pertinho. O cara é músico igual eu também, gosta de perfume por aí. Aí já virou irmão, falou de cara. Foto dele de hoje em dia, porque essa foto tem uns 5 anos que ele tirou, viu? Verdade, João. Tá bem novinho aí, cara. Olha. Ó, o contato dele, gente, ele tem canal aqui também, tá passando o contato dele aqui, tá? Vamos lá, quem mais? Charlie Brown também é famoso aqui, hein, cara? Charlie Brown tá em Charlie Brown. Perfumado. Obrigado, irmão. Seja bem-vindo. Charlie Brown, gente boa pra caramba também. Parceiraço, é um baixista de primeira, viu? Chegado. Esse é gente boa demais. A Aninha, minha filha aí. A minha filha aí, gente. Quem mais? Professor Carlinhos Tevecchio. Boa noite, galera. Bora começar os trabalhos? Opa, verdade. Bora. Vamos começar? Bora. Vamos, a gente vai apresentando alguns perfumes e dando boa noite para mais gente aí. Vamos misturando tudo. Fechado. JB, você começa? Posso começar. Faz o seguinte, eu não anotei aqui, certo? Fala qual que é a primeira... É o seguinte, gente, só para o pessoal entender. Então, nós separamos vários perfumes charmosos com alguns meio temáticos, né? Um para o dia a dia, um para verão, outro nacional, contratipo, uma parada meio assim. E aí o Sandro, ele vai ditando a regra, eu vou mostrando aqui. Qual que é a primeira? Perfume charmoso para o dia a dia, JB. Qual que é o texto? Já vem com o Racival, sai da live, viu? Vem humilhar a gente aqui, não. Olha aí, Adriano, um beijo para você. Bom, perfume charmoso para o dia a dia. Como tem aí, mais adiante um pouco, uma pergunta relacionada a perfume para verão ou para calor mais intenso, então resolvi deixar os mais frescos para depois e colocar aqui uma opção designer e uma opção nicho. Eu vou fazer duas respostas, se vocês me permitirem aí, mas tudo rápido. Só que com perfume encorpado, tá? Normalmente para o dia a dia você pensa, eu quero perfume mais fresco. Não. Eu estou imaginando perfume para usar do jeito que eu estou vestido aqui no meu dia a dia, ar-condicionado, escritório e tal, que normalmente quando não se tem pandemia, que é 99% do tempo, eu fico mais ou menos assim no meu dia a dia de trabalho. E aí eu vou indicar esse aqui primeiro. Narciso Rodrigues For Him Eau de Parfum, que é uma fragrância que eu acho que nunca mais vou ficar sem na vida, tá? Não é um perfume que faz tanto tempo que está na minha coleção,
mas é, meu Deus do céu, não é só charmoso, ele é chique, ele é luxo, ele é poder. Ele é do cara, sabe o estilo de empresário que se arrisca, que toma decisões difíceis, que não foge de decisão, não é aquele cara que se esconde atrás dos outros para ficar esperando o que é que o pessoal da empresa vai decidir para ele, se der certo, o mérito é dele, se der errado, a culpa é dos outros. Não, é o cara que levanta o dedo e fala, oh, eu tenho uma ideia aqui, eu quero que seja assim. É o player, né? Então esse perfume, ele representa muito da minha personalidade. E às vezes a gente não se prende tanto à fragrância só pelo cheiro, só pelo aroma, pelo que ele te traz, mas pela sensação que ele transmite para você. E o Narciso Rodrigues Forrin, ele transmite isso para mim, esse lance de, cara, eu sou um cara decidido, eu sou um cara confiante, eu confio em mim, eu confio que vou tomar as melhores decisões, e se der errado, fazer o quê? A gente arca com as consequências, mas fugir eu não vou. E esse perfume traz isso para mim. Bem almiscarado, é um musk que mistura um lance meio limpo com um toque animálico. Ele consegue trazer as duas vertentes dentro de um perfume só. Ele é bem atalcado, é bem polvoroso, tá? Bem mais atalcado, por exemplo, que as fragrâncias da linha Gentleman, de Givenchy, que é uma linha que o Sandro gosta bastante. Então esse, ele é mais encorpado, ele é mais intenso e, por consequência, um pouco mais desafiador. Mas eu gosto de fragrância assim. E se eu fosse escolher um nicho, eu também ia usar um pouco. Falar, ah, todo mundo sempre vai no lance do frescor e tal. Não, eu quero um troço que chama mais atenção. Eu quero ser meio seduzente, meio transante também no dia a dia, tá? Aí eu ia de Leighton, Parfums de Marly, que o frasco por si só, né, já é um charme. Charme, luxo, sofisticação e potência, porque o bicho é violento. Esse não é tão doce quanto Pegasus, por exemplo. Deixa eu só voltar aqui a câmera. Não é tão doce, mesmo assim é adocicado, né? A linha Parfums de Marly masculina normalmente vai trazer pra gente uma baunilha mais evidente. Só que aqui tem um lance mais frutado, tem uma lavanda presente, tem alguns acordes esverdeados, tem esse fundo mais amadeirado, mas ainda assim com aquela baunilha com uma certa cremosidade. Ele é muito sexy, ele é muito sensual, mas ele é poderoso. E talvez eu alternaria o Leighton com o Leighton Exclusive, que eu tenho aqui na coleção também. O Leighton Exclusive, ele traz um musk mais animálico. Ele tem um lance de um punch maior que remete a gente à perfumaria mais old school, mais retrô, mais anos 80. Mas com o mesmo cheiro desse aqui e com a mesma potência também. Então essas são as minhas respostas aí. E eu tirei onda, hein? Escolhi dois violentos aqui, hein, gente? Você já chegou com o pé na porta, tô até com vergonha de mostrar os meus aqui, hein? Louco, cara. Quer comer? Vai lá, Zé. Ô, Zé, manda bala. Qual que é o seu, seu perfume mais charmoso pro dia a dia? Bom, eu vou mais ou menos na vibe do JB, não escolhi coisa fresca, porque fresca a gente vai usar no calor. Eu entendi dia a dia como uma coisa mais versátil, é, mais assinatura, um perfume que a gente vai usar para quase todas as ocasiões. É um perfume dia a dia mesmo, cotidiano, tipo assim, para quase tudo a gente vai usar ele. E coisa de charme, charmoso, etc. É, quando a gente fala de charme, é coisa que chama atenção, que atrai, que agrada, que tem um toque de exclusividade. E o que eu trouxe aqui é o novo Dior Homme, versão 2020. Esse aqui ele é controverso, mas até aquele debate, pá, tirou íris, não tirou, ficou bom, não ficou. Ficou muito bom. Eu brinco que ele se chama Bleu de Dior, porque ele lembra um pouco o Bleu de Chanel. Só que tem um toque da Dior aqui, né, tipo um DNA da Dior aqui, mas tem aquelas resinas como incenso, outras resinas também, é, Easy Super, Cedro, que vão lembrar, remeter ao Bleu de Chanel, mas ele tem um DNA da Dior. Eu acho que ele é menos intenso no incenso, nessa coisa mais fechada, eu acho ele um pouco mais aberto, um pouco mais fresco, mais limpo até eu diria. Mas ele vai bem com tudo. Por exemplo, com essa roupa ele vai cair bem. Se eu usar só uma camisa social, ele vai bem. Se eu usar uma camiseta normal, mas uma coisa mais alinhada, um pouco mais elegante, ele vai bem. Para calor, para frio, para tudo. Ele tem uma fixação boa, ele projeta legal também. Não é uma coisa assim bombástica, mas não é uma coisa intimista. Eu acho que foi um acerto da Dior mudar, né, essa questão de tirar a íris, porque tirou um perfume que era meio que clone do Dior Homme Intense, que foi ofuscado por ele. E trouxe uma coisa, uma proposta nova. Ela ousou. Não vai agradar todo mundo, mas
Esse aqui eu acho que é um bom perfume para se utilizar de assinatura no dia a dia. Então, se eu fosse escolher esse aqui, com certeza. E Dior é Dior, né? Por si só é um charme. É, eu acho que é legal o Dior Homme 2020. Até fiz a resenha dele completa. Eu concordo com tudo que o Oséias falou. Tem gente que, às vezes, quando a gente faz uma referência ao Blood Chanel, a pessoa fala: ah, então o cheiro é idêntico. Não, gente, o cheiro é diferente. É a proposta que é a mesma. Mas em alguns momentos você vai lembrar: pô, aquele cítrico parece que está meio aqui. Só que quando você compara os dois lado a lado, você vai ver inúmeras diferenças. O Dior Homme 2020 é aquele perfume de segurança. Aquela fragrância que você vai borrifar e você pode perguntar para 50 pessoas que ninguém vai falar que o cheiro é ruim. Ah, esse perfume não curti. Não vai existir essa pessoa. É nota 8, 9, 9,5, talvez 10. É o que o pessoal vai dar para você. Então, como é perfume para dia a dia, eu concordo totalmente e eu só não citei o Dior Homme 2020 porque o meu colega aqui já tinha falado para mim que ia citar ele, porque senão eu poderia colocá-lo aqui na lista também. Ele é sensacional. É um perfumaço. Eu tenho um decante desse, eu ainda não tenho o frasco. Eu tenho da linha Homme, eu tenho os três, né? O Dior Homme normal, que ainda tinha íris, o que é esse aqui, né? O Intense, que inclusive já tá bem. Eu acho que é o Intense novo. Eu acho que esse aqui já é o Intense novo. É, Esse esse tá já é o bom. Intense novo. Você viu a Eu não. diferença ou não? Então, eu não estou sentindo lavanda. Eu entrei no site e lá no site também não tá constando nota de lavanda. Está constando nota de íris, acho que semente de hibisco. Mas eu não tenho certeza, eu preciso confirmar. Parece que ele está um pouco mais suave. Eu tenho Não eu sei tinha mais um ainda, de... só aí é é, já brincadeira, né? foi reformulado 3 vezes, né? É, não, Já foi. não é que, a gente brinca de reformulação. Na realidade, eles tiraram o Intense, só. Não teve Tira só. reformulação que fizeram com o Dior Homme. Aí, beleza. Fizemos um novo perfume. Com o Dior Homme Intense, assim, ah, tá muito forte, deixa mais fraco. Ah, deixa mais fraco um pouco. Dá Na uma quarta diluída. vez, agora tá do jeito que a gente gosta, 5 horas. Cara, eu Dior tô mata. usando ele hoje. Ele não tá. A projeção dele também não. Eu acho que tá mais rente a pele. Não tá aquela. Já não era uma bomba, né? Mas já tá mais rente a pele. Mas. Só fazendo um complemento sobre o Dior 2020, 2020, eu não achei ele. Tem alguma nota nele que em mim não deu certo. Eu borrifei, eu gostei, até falei com o Júnior quando chegou, né, Júnior? Mas depois, na secagem, alguma coisa desandou comigo, cara. Eu adoro a linha Dior. Vamos ver, eu vou fazer mais testes, mas deu uma desandada comigo o Dior novo. Estranho, né? Eu preciso. Até testar mais coisas aí, mais vezes. Mas é um É, perfumaço, eu quero ter na coleção. com certeza. E é aquela coisa, não fica redundante você ter o Dior Homme e o Dior Homme Intense como era anteriormente, né? Não Até tem dá para alguma. ter, mas são propostas meio que iguais, né? Por exemplo, o Júnior falou do traje dele que ele tá usando, né? Eu gosto muito de usar o Dior Homme anterior, com a nota de íris. Aí eu acho que casa bem com um dia que não tá nem tão quente, Sim. nem tão frio. Que aí não fica apagado, né? Próximo. Deixa eu mandar um Bora lá. abraço aqui pro Todd, Todd Todd Quinn. Quinn. É. Todd Quinn, ele é meu cunhado. Ele é americano. Fala em inglês, manda em Legal, inglês. Ele não cara. fala português. Pô, legal, Opa. legal. Ele tá falando que eu gosto dos sneakers de Jordan, né? Dos sneakers Jordan. É, e realmente, tá? Então, um abraço para você, Todd. I love your Jordan sneakers. I have many. Tem muito. Welcome, Todd. Welcome. Please Welcome. subscribe my channel. Subscribe my channel, picareta. In my channel too. And my channel too. pronto. Estamos internacionais. Bom, vou pro meu, né? Dia a dia. Isso aqui já não é nem muita novidade. Opa, eu passei a Bruninha aqui. Opa! Opa, boa noite para a Bruna do Bruninha aí. canal Beijo, Perfumolândia. Bruninha. A gente fez uma live top lá no canal dela essa semana também. Nossa, essa é outra querida também, né? Essa também me deu uma força quando eu comecei. Lógico que todo mundo conhece, mas de qualquer forma, pelo respeito a ela, tá passando o contato dela aqui embaixo. Super gente boa. Muito, Ó, o muito gente meu, boa. não tem muito segredo, né? Gentleman Only. Esse aqui é um perfume quase que assinatura. Eu gosto muito desse perfume.
Eu gosto muito da... Olha lá, bandido. Cara, como eu gosto dessa linha, eu gosto demais. Eu... Inclusive, chegou o meu Boazê, JB. É, esse perfume aqui, ele tem uma nota de violeta. Eu sou apaixonado por nota de violeta. Até falei no meu último vídeo. E eu tenho bastante perfumes que eu tento procurar perfumes com nota de violeta. E esse aqui tem uma violeta, apesar de não ser aquela violeta, ela é muito gostosa. Ele tem aquela saída fresca. Então, ele não é um perfume para o calor. Não sei se está dando para ver aí. Mas ele não é tão pesado. Ele mantém assim, uma certa aura perfumada. E você consegue ter um ótimo perfume para o dia a dia, né? Então, para trabalho. À noite também ele fica bem, apesar de ser, eu falo dia a dia. Mas ele, quando eu falo dia a dia, ele pode se estender por horas de trabalho, né? Você volta para. O legal é que ele tem a violeta meio aquela... verdinha e depois ele vai ficando meio atalcado, levemente polvoroso. Ele é muito chique esse perfume. Eu gosto muito. Inclusive, você também está na captura do Flanker, desse aqui, né? Que já foi descontinuado, que é o Gentleman Only Parisian Break, né? Eu tô... Isso. Nossa, eu tô doido para aquele perfume também. Bom, esse foi o meu. Vamos dar Deixa vamos... eu até perguntar para o Sandro, a gente pode trocar um pouquinho de ideia sobre o Gentleman Eau de Parfum Boisé, porque eu estou com ele aqui, o Sandro também está, acho que o Kiko ainda não tem, né? Você não chegou a pensar aí, né? Não. É, ele está aí. Esse perfume é o seguinte, eu tô ainda sem saber qual é a direção que eu vou tomar quando eu for fazer a resenha, porque eu acho que ele é excelente fragrância, ele tem a cara da linha Gentleman. Tá? Você identifica imediatamente quem conhece a linha. Eu só não acho que o briefing tenha sido cumprido na fragrância, porque a gente vê ele num frasco mais escuro, o Boisé faz referência a um perfume mais amadeirado, o EDP vai, obviamente, nos remeter ao Gentleman EDP, que foi lançado em 2017 ou 2018, se não me falha a memória. E só que ele cai muito de produção, ele tem uma queda, não sei se aconteceu contigo isso, Sandro. Ele é como se fosse a performance do EDT tradicional, ele até tem um frescor interessante. Eu queria que ele fosse mais intenso, mais encorpado, mais obscuro, talvez mais misterioso, talvez não performance, porque a linha Gentleman não é caracterizada por isso, né? Mas eu acho que por ser Eau de Parfum e carregar esse lance do amadeirado, eu acho que ficou faltando um pouquinho. Olha que eu recebi esse perfume da Givenchy, hein? Rapaz! Está escrito na mão, né? Chegaremos lá um dia, Zéas. Chegaremos lá. Eu recebi a fragrância da Givenchy. Um grande abraço para eles, muito obrigado. Ele é delicioso, cara, não tem jeito. Só que, pô, é igual o EDT, você tem que reaplicar. Pelo menos uma vez durante o dia, fato. 5, 6 horinhas ali, acabou, cara. Ele vai morrendo. Putz, você fala, cadê o Eau de Parfum aqui, cara? Onde está? Boazê, né? Madeira. Deixa eu ver, dá uma travada aí. Para mim aconteceu, mas tá dando uma cortadinha aí na sua live. Pode falar de novo, fazendo favor. Opa, valeu. Eu pergunto, Boazê, até pelo nome, né? Boazê acho que é madeira em francês, não é? Isso. Deveria ser um pouco mais. Exatamente. Na minha pele, ele fixou bem, mas a projeção, como você falou, ele não realça, ele não tem aquela coisa assim que eu esperei um pouco mais. Inclusive, na saída, eu achei ele até um pouco achicletado. Eu não sei porque não tem nem nota de tangerina, alguma coisa assim, mas a minha pele ficou um pouco achicletada. Me lembrou alguns perfumes que tem uma saída mais achicletada. Não sei se você percebeu isso, mas eu gostei. Agora, gostei bastante. É aquele que vai assim, você borrifa... Qualquer um que você perguntar, fala, cara, que delícia de fragrância. E eu queria que essa sensação durasse muito. E ele fica muito segunda pele, sabe? É isso que me irrita um pouco. Eu acho que ele podia ser um pouquinho mais vivo e ter uma secagem, conforme diz o nome, mais madeira. Faltou madeira. Ele é quase que um, sei lá, cara, ele é um EDT. Ele é mais próximo do Gentleman do que do Eau de Parfum, bem mais próximo. Verdade. Não, eu concordo. Eu acho que eles poderiam ter. Esse é um Eau de Parfum estilo Boticário, então? Vamos usar de Gold, The Blend, vai por essa linha aí. Cara, ele vai na linha do The Blend tradicional. Só que o The Blend ainda é mais adocicado. O Gentleman é um perfume melhor, tal. Mas é um Eau de Parfum daquele estilo lá, sabe? Que deixa a gente meio irritado.
Eu também. Na hora que eu borrifei, assim, eu já esperei assim, tipo, nossa, vai preencher o ambiente, né? Não. Opa, boa noite aí para Lídia Peixoto. Para quem não sabe, ela é a proprietária da Del Perfumes, que é parceira lá do canal, empresa de contratipos. Muita gente boa, Lídia. Fiz uma live com ela lá no canal também, tive a oportunidade de estar participando com ela e o Norbert na ocasião, né? Foi uma live bem bacana. Quem puder, passa lá no meu canal depois dessa live aqui, assistir lá, que ficou bem legal também. Boa noite para ela aí. Gente, a Adriana acabou de falar, é verdade. Vai deixando o like no vídeo aí. Opa, obrigado, Adriana. Vai deixando o like aí. E a gente esquece de pedir o tal do like, né? Toda vez eu faço a mesma coisa. Ah, não só isso. Quem não se inscreveu aqui ainda, pô, escreve aí. É de graça. Valeu, Geraldo. Um abraço, cara. Valeu mesmo. A Valesca Félix até falou, será que o Blanc EDT vai entrar na lista de charmosos? Para mim é o rei, ela falou. Olha, eu talvez não tenha colocado aqui, porque eu já falei tanto, tanto do Blanc de Chanel, que eu falei, cara, deixa eu trazer algumas coisas novas. Eu separei um Chanel aqui, mais pra frente eu mostro, mas eu deixei o Blanc de fora dessa vez. Mas, Valesca, ele pode entrar na lista de charmosos, na lista de sofisticados, na lista de sedutores. Meu, esse é mestre, né? Ele ditou tendência, né? Nossa, velho. Top demais, né? Vocês gostaram do... Acho que o Osés ainda não recebeu, né? Vocês gostaram do... Like a Boss, da Nuance? Olha, eu não senti ainda, tá? Eu até conversei com o João pra gente fazer uma troca, eu pegar o perfume dele depois também, pra conhecer, né? Então, Like a Boss é o contratipo do Blanc de Chanel, da Nuance. Dizem que ficou melhor que Peggy Rim, não sei se procede ou não, mas tô com a expectativa lá em cima com ele. Eu acho que ele ficou nível, assim, pelo menos, do Tag Heuer. Não sei se ficou melhor, porque Armaf e Aura Mai, assim, nível de qualidade e tal, é complicado alcançar. Mas o Like a Boss, putz, é uma coisa, assim, impressionante. Porque, assim, a gente tem que levar em consideração que a Nuance já tinha um contratipo do Blanc de Chanel. E a diferença é brutal do novo. É, meu, assim, esquece aquilo lá que você sentiu da Nuance algum dia. O Like a Boss é muito melhor. Fantástico. Ele consegue ser insensado, mas na minha pele ele ainda se comporta mais como o Eau de Parfum do que como o EDT. Eu acho ele ainda menos insensado do que eu gosto no Blanc. Mas é uma questão de gosto muito pessoal, tá? Eu gosto do incenso do Blanc de Chanel. E a maioria das pessoas não gostam tanto dessa etapa. Então eu sou um cara meio fora da curva. Não, eu já gosto de incenso também, viu? Eu também gosto. Inclusive, a impressão minha... Opa! JB, vi que você chamou agora. Boa noite, meninas. Opa, obrigado. Boa noite, Kátia. Obrigado. Bem-vinda, Kátia. Obrigado por prestigiar aí o nosso vídeo. Vamos para o próximo tema? Quer começar, vamos lá, Zé? Qual que é o próximo tema? Mais charmoso para o calor. Ah, para o calor. Agora sim, um perfume fresco. Eu poderia pegar um outro aqui da lista também, mas eu deixei ele para o final, que eu vou explicar por quê. Porque o último tema eu lembro qual que é, tá? Não vou dar spoiler aqui. Mas eu escolhi esse perfume aqui, ó, o Allure Homme Sport Cologne Sport, tá? Esse aqui, ele é um flanker do Allure Homme Sport, só que uma versão Cologne, muito gostoso, só que assim, ele não é um Cologne na concentração, é só na estrutura, ele é em concentração EDT normal, perfume maravilhoso, vou até dar uma borrifadinha aqui pra sentir ele. Nossa, delícia. Ele é muito cítrico, tem bastante limão, ele tem um cheirinho que eu já brinquei lá no Kiko, nos stories, fiz uma resenha dele com uma foto só, que é aquele cheirinho de banheiro de shopping, sabe? Aquele aromatizador, que tem aquele cheirinho de uma coisa meio verde, de eucalipto, um limãozinho. É uma delícia de fragrância. Acho que pro calor ele vai muito bem, porque ele traz essa nuance cítrica, mas um fundo amadeirado levemente apimentado, que deixa ele bem elegante, bem sofisticado. E tem esse DNA Chanel, com esses aldeídos, essa coisa mais brilhante, mais luminosa. Então, além dele ser cítrico e versátil para o calor, dá para usar no calor, ele traz uma elegância, um charme. Então, esse aqui é um perfume com pouca hype, mas merecia ter mais, até porque aqui no Brasil, né, a gente sabe que faz calor o ano todo, faz frio, tipo, uma vez ou duas no ano, então
É um perfume que eu escolheria aqui para utilizar no calor, um perfume charmoso, Paul Homme Sport Cologne. Ele é fresco, né? Mas ele tem um, ele é um pouco especiado, mas ele mantém uma elegância, né? Você consegue ter um perfume fresco, mas Exatamente. ainda Esse é um perfume que, do jeito que eu estou vestido aqui, você usa tranquilamente. Opa, cortou os dois aí. O que que você. Opa. Que... Não, Quem foi? esse perfume aqui, com o traje que eu tô, você usa tranquilamente. Cai muito Top. bem, porque ele traz sofisticação realmente, uma coisa mais elegante, mais charmosa. É, Não, por eu exemplo, a gosto. chance de quem gosta dele aí, gostar do Dior Homme Cologne, que vão mais ou menos nessa vibe dos cítricos, né? Dos bem cítricos, bem cheiro de limão ou cheiro de citricidade. Ele é delicioso. Eu tenho ele na coleção também, e no calor mais intenso, cara, você não precisa nem pensar, é só abrir o guarda-roupa, borrifa que não tem problema. Pode dar umas 10, 12 borrifadas, sai de boa, que você vai agradar todo mundo. Com certeza, esse aqui Ó. agrada muito. Minha namorada ama ele. Fala pessoal, tenho 17 anos. Quais perfumes vocês me recomendam comprar para agradar as meninas da minha média idade? Um para o dia e um que projete mais. Um Vou para o dia a dia pegar um aqui. e um que projeta mais. Pega o parfum aí, ô Kiko, que está perto de você aí. Eu Porque vou esse pegar aqui. chicletão aí, Vou meu pegar amigo, é a dois. cara dele, cara. Esse Esse eu ainda chicletão não é a cara conheci. Esse eu não conheci. É o 1 Million Parfum? dele. É o Million Parfum. Esse não tem boca, bicho. Não, esse Olha lá, ó. aqui, para o público-alvo assim, mais jovem, vai cair muito bem. Muito bem. Ele é um perfume bem jovial. Esse é um perfume assim, se você tem dinheiro, de repente, se você é um cara mais playboyzinho, tem grana tal, pede lá pai, pai, vai, paga, compra esse aqui. Agora, se você é, um jovem mais proletariado, da classe proletariada, não é tão rico assim. Portinari do Boticário. Esse perfume aqui, eu usava ele na época de escola, quando eu tinha 16, 17 anos, e gostava muito, até comprei ele essa semana, chegou ontem para mim, inclusive, né? Para eu relembrar aquela época que eu usava esse perfume aqui, para ter uma nostalgia também. Foi minha assinatura aqui durante um bom tempo, Portinari do Boticário. E esse aí é aprovado com louvor pela patroa, né? Ah, esse é. Ela deu 10 para ele e deu nota 6 para esse daqui. Olha Ó, isso, para cara. você ver, tá vendo? O 1 Million Parfum, eu fiz um desafio com a minha sobrinha. Foi ontem, ela tem 21 anos. Hoje tá lá no meu canal. Quem não assistiu, A depois Meide, assista né? lá. Só lançamentos de 2020. Então ela pegou o Dior Homme 2020, pegou o 1 Million Parfum, Le Male Aviator e tal. O 1 Million Parfum, segundo colocado. Para você Nove. ver. Então, depende muito da faixa etária. Não tem jeito. Ele é um perfume chicletão para quem gosta de balada, para quem quer chamar atenção. É a cara. O 1 Million Parfum é para isso. Ô, Seba, um beijo, meu amigo. Opa, Olha Sebastião. só, esse aí também merece aqui o contato dele aqui do WhatsApp aqui, gente. Esse é o Sebastião. Bom, ele já é mais que conhecido, mas caso vocês não conheçam, esse é o contato dele. Sebastião tem o Sebastião. podcast dele lá, viu, gente? Quem tem Opa. Spotify e tal lá, entra lá no podcast dele, é Sagrado Perfume. Se não me falha a memória, acho que é isso. E Isso. o Seba, agora, nesse momento que a gente está conversando, eu aqui de blazer e tal, frio, ele deve estar tá com uns 40 graus na cidade dele agora, à noite. Ele falou que tá bem quente lá. Obrigado, Silvio, por prestigiar a live. Obrigado mesmo, irmão. Bom, vamos lá, quem mais? Eu agora? Vamos lá. Com certeza, Geraldo. você é o de calor. Comprar o AAA. Eu vou aproveitar essa deixa da Patrícia Penha. Um beijo para Patrícia. Eu tenho que aproveitar essa deixa, porque pro verão daqui, ó. O ato de Gió profundo, gente. Esse eu gostei, hein? Meu Deus do céu. Que perfume delicioso, gente. Na minha pele ele tem uma performance absurda. Ele fixa muito. Tipo assim, 9, 10 horas é uma coisa muito difícil acontecer com uma fragrância aquática. Ele vai trazer o lado fresco, o lado cítrico. Ele tem a alma do Acqua di Gio tradicional. É um flanker que respeita o tradicional, só que com muito mais modernidade, com um lado um aquático mais ozônico, uma coisa realmente que remete às profundezas do oceano, algo assim. Eu não tenho o que falar, cara. Eu fiquei viciado nesse perfume e esse eu indico muito. Tenho certeza que quem está assistindo tiver ele já no momento vai concordar comigo. É muito difícil alguém Momento. sentir e não gostar, cara. Você Esse está com momento ele aí está. ou não? Não, eu não. Esse eu não tenho. Esse eu Posso mostrar não tenho. Cuide. um pouquinho mais elevado? Mostra, mostra. É o que eu estou usando hoje, tá?
Vou mostrar esse aqui. Até pra galera curtir um pouco o frasco e tal, olha. É um Zerjoli. Rapaz! Renaissance. Perfume lançado em 2011. E esse aqui é o seguinte. Eu sempre vou falar o seguinte. Esse perfume é para um nicho específico de pessoas. Ele é um perfume muito caro. Ele vai girar em torno de uns R$2.000, pelo menos, esse frasco. Ele é um perfume de nicho de uma das empresas mais conceituadas no mundo da perfumaria, em todos os tempos, não é agora, não. Os caras só fazem coisa top. E esse é o perfume cítrico, cítrico de verdade, que mais fixa na minha pele. Esse aqui, assim, eu gosto de cítrico, mas cítrico não dura, é que você não conheceu o Renaissance. Esse você vai virar o dia, você vai ficar 15, 16, 20 horas. Se você não for muito chegado em banho, é capaz de ficar mais de 24 horas com ele na pele. Ele é espetacular. Limão, gente, a tangerina, é como se você entrasse num pomar de frutas com tangerina, que tivesse limão, que tivesse bergamota, e que esse pomar tivesse cercado de uma grama bem verdinha, com cheiro de grama bem verde, bem amargo. É isso que você tem aqui. Sensacional. Como diz o Bardo, senhores, esse é um espetáculo de fraca. Renaissance. O cítrico é mais fácil de ver. Se você quiser um outro, tem o Elysium também. Deixei aqui, tá? Ah, rapaz, para, trouxe três. Só que esse é estrutura de colônia, performance de colônia com preço de super nicho. Tem um contratipo legal do Roja, do Elysium, né? Do Roja Parfums, é a Parfum, né? É o Elysium. Eu não conheci ainda, estou bem curioso, mas eu sei que eles têm. Eu não conheço, mas eu gosto muito, viu? Não conheço o Elysium, no caso, né? Mas eu conheço da Parfum e gosto muito. Israel Bento, boa noite. Moro em Florianópolis. Qual perfume vocês me indicam para usar no calor do verão ou para andar pela praia? Já trouxe aqui, ó. Esse aí, Dior Homme Cologne. Sabe, fragrâncias assim bem leves, bem frescas, bem suaves. Ou, por exemplo, um Kayak Ultra da vida, que eu critiquei tanto, para um ambiente assim, ele é excelente, cara. Não tem um grande fixação, ele vai bem. Aquele Jimmy Choo Menais também, da Jimmy Choo, é bem bacana também. E o Dior Homme Cologne também. Nossa, o Dior Homme Cologne também é bom demais, né? Eu gosto mais do Jimmy Choo Menais do que do Dior Homme Cologne. A galera me mata quando eu falo isso, mas eu gosto mais, porque ele tem um limãozinho um pouquinho mais cremoso. Eu acho o Dior Homme Cologne muito limonada, sabe? O Dior Homme Cologne, eu brinco que ele tem cheiro de picolé de limão. Porque esse picolé de gelo de limão é esse cheiro aí. O Jimmy Choo Menice, ele tem cheiro de massa de limão. Sim. Entendeu? É mais cremoso. É isso. Cremosão, né? É. Vini Freitas, JB, você viu o Amber Rouge de Aura Maim? Infelizmente eu vi, então já sei o que vai acontecer comigo, vou ter que gastar uma bala, não vai ter jeito. Clone do Bacará Rouge 540, esses caras de Alvaramá, você imagina a bomba que vem, porque o Bacará Rouge, ele não é um perfume de tão grande performance, como muita gente fala, de MFK. É sensacional, gente, ele é delicioso, eu tive dois decantes aqui, utilizei. Mas ele não é tão expansivo, então certamente o Aramai vai consertar isso. Anderoff falou, Jimmy Choo Menace é tudo de bom, gosto muito do pitch da Capo Parfum. Verdade, e é muito gostoso mesmo, não sei se vocês conhecem o da Capo, contratipo do Jimmy Choo Menace. É muito similar. Pitch. Legal. Muito similar. Eu acho até, inclusive, que esse aqui ele fixa um pouco mais. O Jimmy Choo Menace, ele projeta mais. Mas esse aqui fixa um pouquinho mais. Mas é muito bom perfume, viu, gente? Uma boa opção também, né? Falta o meu. Meu, pro calor, esse aqui, inclusive, foi o primeiro vídeo que eu fiz foi desse perfume, né? Não é nenhuma novidade. Esse aqui é meu xodó, né? Esse aqui fala desse perfume, né, cara? Que Versace, show fragrância, né? Que show, né? Não, esse perfume é muito gostoso. E até que, o que eu ia falar, ele, apesar de não ser tão recente, eu acho que ele é de 2008, né, JB? Ele é já bem antigo. Mas é engraçado porque ele é o famoso atemporal, né? O cheiro dele é sempre o
moderno. Não muda, não, ou não muda, não, perdão, ele não parece aquele perfume datado, né? Ele tem uma estrutura, olha, delícia de perfume, eu gosto muito. É um perfume que ele suporta uma alta temperatura e ainda mantém você extremamente classudo. Na verdade, eu acho que, da minha pequena coleção, eu acho que para calor é um dos perfumes mais charmosos que eu tenho. Então, por isso que esse aqui não podia faltar aqui desse tema, como um perfume mais charmoso para o calor. Então, assim, esse aqui, mesmo você usando terno num ambiente fechado, climatizado, como também com uma camisa, você vai se sentir fresco e elegante. Então, não tem como não estar nessa lista versátil por Roma. E esse perfume, ele caía bem também no outro tópico que a gente colocou para utilizar no dia a dia, né? Para você ver como que... Tranquilo. Que ele é versátil por Roma, que é o versátil por Roma, né? Que ele é muito versátil mesmo e bem agradável. E toda vez que eu falo isso, você fala uma coisa legal, Zé. Toda vez que eu falo versátil, me vem versátil na cabeça. É uma coisa, não tem nada a ver, né? O nome versátil, se não fizer de propósito, não tem como pensar nisso, né? Aqui um pro dia a dia bom aqui, ó. Mas eu vou deixar para falar para outra hora que vocês vão preparar nesse debate. Esse é perfume macho alfa, hein? Ah, deixa eu falar só esse aqui para vocês, ó. Já que eu falei de versatilidade, a gente está falando, Cologne Bleu com De Parfum. Nossa. Gente, eu nunca pensei que um cheiro de piscina fosse me conquistar tanto assim. Isso aqui parece... Então, eu não sei se é por causa da época, que a gente está em pandemia, você não consegue, né, viajar e tal. Cara, a impressão que eu tenho é que eu tô de férias na beira da praia e, assim, sabe, você tá, assim, no hotel 5 estrelas, na piscina desse hotel. Não sei. E a piscina desse hotel já é na... Assim, você sai e já é areia. É esse tipo de sensação que eu tenho. Eu tô na piscina, saio do mergulho, boto o pé na areia, dou um mergulho no mar, volto, tomo água de coco. É isso aqui. Totalmente compartilhável, tá, gente? É... Para homens e mulheres, esse aqui, como diz o Seba, o único problema dele é não vender de 1 litro só. E a projeção dele, já tá vendo? Com De Parfum, né? O negócio fixo e projeta horrores. Inclusive, ele é um perfume que serve para você usar no ambiente de trabalho e tal, mas não vai inventar de, ah, é um cheirinho de piscina, eu vou dar umas 10. Meu Deus do céu, não dá. É 3, 4, de boa, vai ficar 10 horas com ele, sossegado. Nossa, bombinha, hein? Bombinha. Sensacional. Vamos ver mais um pouquinho aqui de comentários. Adriana, fiquei hipnotizada por esse versátil por Home, quando o Sandro resenhou. Ô, querida, obrigado. Resenha do Sandro ficou muito boa, viu, do versátil por Home. Foi o primeiro vídeo do canal dele, se não me engano, foi o primeiro que eu vi, e foi o que fez eu inscrever no canal do cara. Obrigado. Não, esse... Então, eu quis começar com um perfume que eu tinha paixão, né? Então, você fala, JB, você que faz resenha, você fala com amor, né, cara? Então, você pode errar em técnica, na questão de vídeo e iluminação, mas a paixão que você tem pelo perfume, você não erra, né? Ah, é. Isso é real. Eu acho que é sempre um bom método. Eu até fiz um efeito meio reverso do que normalmente as pessoas fazem quando vão começar um canal, que é na sua zona... Não vou dizer de conforto, mas você se sente seguro em falar algo que você gosta bastante e usa bastante. No meu caso, foi o contrário. Um dos perfumes que demorou uma cara para eu resenhar foi o Polo Verde. Porque eu gosto tanto, eu sou tão apaixonado, eu amo tanto, que eu tinha medo de resenhar ele. Falei, cara, eu não vou, eu acho que eu não estou preparado para falar dele ainda, eu vou me perder no meio do caminho, vai faltar alguma coisa. Então eu resenhava perfumes muito mais difíceis, muito mais complexos, e ele ia ficando, até que um dia eu falei, não, cara, pô, pelo amor de Deus, todo mundo sabe que eu amo o Polo Verde, não tem uma resenha dele aqui, isso é uma vergonha. Aí eu tomei vergonha e fui fazer. Um beijo, Mônica. A Mônica também. Boa noite para a Mônica também. Instagram também dá bem legal, tá aqui passando aqui. Boa noite, pessoal. Boa noite, pessoal. Sandro, Zé, Júnior, nossa, como vocês estão elegantes. Obrigado. A Mônica é uma moça, cara. Eu conheci, viu, Mônica, uma moça muito idêntica a você. Eu fiquei até assim, será que não é ela? Em Marília. Eu moro muito próximo de Marília e estudei lá, fiz curso de radialista lá, fiz uma série de coisas e tinha uma menina que estudava lá que era, meu, idêntica a você. Uma coisa incrível. Ela era de uma outra cidade, né, Mônica? Depois coloca no comentário. Não acredito que seja Marília, mas era de uma outra cidade, que eu lembro que você comentou nos seus stories.
Vai saber, será que não era, não? Então, eu não sei, o nome dela eu não sei, porque não é que a gente estudava na mesma escola, não na mesma sala, mas eu via passando assim e tal. Bom, próximo? Próximo. Bora então. O barco. Então, dessa vez eu começo. O próximo é um mais charmoso nacional. Nossa. Ah, já separei o meu aqui já. Tá separado? Cara, como eu gosto, eu tenho poucos perfumes nacionais, e não por preconceito, é porque eu não conheço muito mesmo. Eu tô conhecendo, inclusive, gente, pode deixar dica aqui para mim de bons perfumes nacionais. Eu fico agradecido. Mas o meu perfume nacional mais elegante, para mim, na minha coleção, é o Camax. Eu sou apaixonado por esse perfume, pelas notas amadeiradas que ele tem um certo frescor, ele é incensado e tem nota de violeta, né? Então, já viu, né? Nota de violeta já me conquista. Assim. Mas é um perfume muito gostoso, é um perfume que, na minha pele, ele foi um pouco polêmico, porque no lançamento, né, a Natura falava que duraria mais de 10 horas, ou até 10 horas, né? Na minha pele, olha, muito próximo disso. Dura bastante, fixa bastante mesmo. Projeta bem, então, assim, um perfume, eu gosto muito desse perfume. Inclusive, eu acho que dá pau em alguns importados, tranquilo. Com certeza. O Camax, eu não sei por que eu não tenho ele na coleção ainda, né? Não sei por que eu não tenho ele ainda na coleção, né? Porque... Mas é um perfume que eu gostei muito quando eu senti, né? Ele me trouxe... De primeira impressão, uma coisa que me lembrava uma coisa de aventos, uma coisa assim. Acho que por conta da nota de bergamota ali na abertura. Mas depois ele fica bem sensado, bem encorpado, essa nota de violeta que é bem presente nele também. E ele tem até um toque meio versátil, mas eu acho que não pro calor, mas assim, para um clima mais ameno, para dia a dia, eu acho que ele vai muito bem, cara. Ele é bem elegante, ele tem uma projeção legal também. Você vai ficar um bom tempo perfumado usando ele durante o dia. E ele poderia entrar num tópico que não é dessa live, mas de perfumes misteriosos. Eu acho ele um perfume misterioso, porque ele, por ser um perfume simples, ele alterna as nuances, né? Ele vai mudando, né? Vai transmutando. Eu acho bem, bem bacana para um perfume nacional. Não sei, né? Ele tem um ladinho incensadozinho assim na base, que é bem moderno, né? Vai muito no estilo de Aqua di Gio Profumo, de Polo Blue Gold Blend, essas fragrâncias aquáticas que têm um peso amadeirado, tem uma coisa um pouco mais escura, né, um pouco mais dark, ele tem isso. Ele é assim, perfeito, a embalagem dele é perfeita, a cor do frasco, tudo é perfeito com ele. Sim. Eu gosto bastante. Só que é desconhecido, né? Perfume para balada de verão na Bahia, calorzão, quais vocês me indicam? Vai no caiaque aero. Você vai projetar pra caramba e um perfume fresco, verde, fresco. Porque no calor não tem jeito. Se eu falar pra você, eu vou na balada no calor, não adianta passar One Million Parfum. Porque a roda vai começar a abrir em perto. Você vai ficar sozinho. Vai ficar pega uma coisa mais fresca aí, senão é complicado. Ou, sim, por exemplo, um Aqua di Gio Profondo, igual eu falei, ele fixa muito bem, não vai projetar tanto, mas ele vai estar com você por muito tempo. É legal. Acho que até o próprio Invictus também, ou Invictus Legend, talvez entra também, que tem um aspecto mais aquático. Lógico, dosando poucas borrifadas, né? Um perfume que eu gosto, e que ele lembra o Invictus, porque o Invictus eu deixei ele meio de lado, por questão de, assim, eu usei muito tempo, enjoei um pouco, mas tem um perfume que tem uma estrutura e um cheiro próximo do Invictus, e que eu gosto, que é o Kenzo Pour Homme Eau de Parfum. Até por isso é uma fragrância bastante criticada, e eu concordo com as críticas, porque Kenzo Pour Homme é um ícone da perfumaria masculina. E quando sai a versão Eau de Parfum, você fala, cara, não é possível, os caras abandonaram o Kenzo Pour Homme, fizeram a outra, foi mais ou menos isso que aconteceu. Então, na primeira hora, ele fica bem Invictus, depois ele começa a ter um DNA do Kenzo, mistura as duas coisas, fica gostoso. O The Move também da Mercedes é um bom perfume, viu? É uma desgraça. Eu falo rasgado, é uma desgraça, que eu não indico nem pro inimigo. A Mônica falou alguma coisa ali, como é que é? Marília? Mônica. Morava em Franca e agora estou em Marília. Mas, bom, eu não creio que seja você, porque você parece jovem demais, e eu tô falando de 2001. Vixe! Eu sou velho, né, pô?
Eu não acho que seja você. Eu pensei que pudesse ser uma prima, alguma coisa, mas enfim. É, às vezes pode ser, né? Marco Aurélio, pessoal, perfume nacional elegante, qual a indicação? Ah, vou falar o meu aqui agora. Seu, depois eu falo o meu aqui. Beleza. Eu falei para vocês que eu fiquei em dúvida entre dois, mas é porque eu tava no serviço, tá? E eu tinha esquecido desse daqui, né? Que embora ele seja um perfume assim, que ele não seja um eau de parfum, né? Assim, questão de projeção, fixação, mas ele é um cheiro bem elegante, bem gostoso de sentir e bem exclusivo até, né? Que é o perfume Zaad, tradicional do Boticário. Eu acho que, embora ele peque um pouco na projeção, na fixação dele, pelo menos comigo, né? Ele não é um perfume que é um eau de parfum mesmo, como usar a Division, né? Mas ele tem um toque de elegância, de exclusividade, uma coisa limpa, uma coisa meio transparente, sabe? Uma coisa assim, um cheiro que não tem meio que cor, uma coisa meio transparente mesmo. É um perfume muito bom. Perfume com bastante almíscar, madeiras, o junípero aqui é bem presente também. Então, acho que ele é um nacional bem elegante. Também a qualidade que ele tem das matérias-primas dele, né? Que, por ser um perfume nacional, ele tem uma qualidade muito boa, né? E foi o primeiro de parfum do Boticário, né? Acho que por isso que saiu não tão bem assim, né? Mas, pelo menos, o cheiro é bom. Então, escolhi aqui o Zaad tradicional. Esse frasco é muito bonito. Muito. Aproxima ele um pouquinho. Ele tinha boa performance. Hoje em dia que ficou meio assim, né? É, falaram que o antigo, que o, essa metal, esse metalzinho aqui, ele era mais arredondado, né? Mais ou menos, que ele tinha uma performance boa, né? Eu não conheci naquela época, né? Ó, tanto o Eduardo como a Mônica Camax, muito bom. Não, eu sou apaixonado por esse perfume dos nacionais. O Rifa parece que você está usando um importado, cara. Ninguém vai falar para você que você está usando um nacional, porque a galera, com esse lance do preconceito, né, de nacional importado, todo mundo acha que você está de importado. Bom, eu separei aqui de nacional, eu coloquei como charmoso perfumes um pouco mais intensos, tá? Eu gosto disso, gente. Desculpa, não posso fazer nada. Eu gosto de perfume pesadão. Fazer o quê? Eu escolhi o Malbec Signature, que é uma fragrância, inclusive, que retornou agora ao portfólio do Boticário. Ele tinha deixado saída de linha, retornou. Ele é o tabaco vanille brasileiro. Não é que o cheiro seja uma cópia do tabaco vanille, não. Mas a estrutura é parecida. Ele vai trazer um adocicado meio abaunilhado, ele vai trazer especiarias, ele tem um cravo presente, é como se fosse um cravo com folha de tabaco. Dá uma impressão especiada e doce ao mesmo tempo. E, embora não conste na pirâmide olfativa, eu sinto claramente uma notinha de oud presente aqui. Esse, na minha opinião, na minha singela opinião, é um dos perfumes mais bem feitos na perfumaria nacional em todos os tempos. Ele é impressionante a qualidade que esse negócio tem, gente. Quem não conhece precisa borrifar na pele. Performance muito alta, só que ele é um perfume doce. Se você usar todo dia vai ser meio difícil. Ele é gostoso nessa época do ano. E o meu nacional, que talvez seja o favorito, é o Essencial Intenso, da Natura, tá? Esse aqui, cara, ele tem uma nota de carvalho, uma nota madeirada de carvalho, que eu sinto, quero sentir toda hora, eu quero cheirar toda hora. Só que ele é um perfume bem maduro, ele não é um perfume jovem, não é um perfume como, por exemplo, agora o menino falou, eu tenho 17 anos e tal, foge desse, esse não tem nada a ver com você. Esse é tiozão, tipo JB, 40 anos, entendeu? Mas eu acho que ele é poderoso, eu gosto de transmitir essa aura. Quando a gente fala de perfume charmoso, imponente e tal, Essencial Intenso eu curto muito. E podia ser o Essencial Tradicional também, tá, gente? Que esse é bem mais fresco. Esse dá pra usar todo dia, de boa, ele tem um cítrico bem legal. O Intenso já é mais madeira. Responder essa pergunta, depois eu volto na outra, eu acabei passando, gente, desculpa. Aqui, ó, Marcelo Azevedo, existe algum contratipo do Lacoste White? Não, não tem. Eu usei hoje esse perfume para assistir o jogo de futebol. Eu tava usando Lacoste White, ou Blank, né? Depende de quem é, onde você... Muito bom perfume, delicioso esse perfume, gente. Ó, a outra pergunta foi essa aqui, ó. Tropa JP. Eu acho que o Junior travou aí, viu? O Junior travou aí, travou. Voltou, JB? Ó, eu tô ouvindo ele normal. É, eu tô ouvindo, mas a imagem travou aqui. Bom, vou ficar olhando aqui. Se travar, eu saio e volto. Beleza. É que eu
também aqui no ao vivo, tá? No ao vivo não travei, não. Tá de boa. JB. Responder, JB. Troca JB. Amen. H-Man, perfumaço, sofisticado, elegante, versátil, misterioso. O H-Man é o Blood Shield. Da Inodea. Ah, eu li Amen, mas é o H-Man, né? Aquele. É o H-Man, da Inodea. Ele vai na vibe, é o bleuzinho de Chanel, o bleuzinho da Rinode. É bom também. Só podia ter mais performance, mas é bom. Existe algum contratipo da Lacoste Watch? Já foi, desculpa. Cuidados por Cindy. O perfume masculino mais charmoso, da minha opinião, é o Black X. Que perfumaço, amo. É muito bom. Assim. Delicioso, já fiz resenha dele. Um beijo para você, Cindy. Já fiz resenha dele, é um baita perfume, sensacional. Eu acho ele só um pouco enjoativo, não é o tipo de fragrância que você usa como assinatura, sabe? Como normalmente são os perfumes de Paco Rabanne, né? Você vai usando, daqui a pouco, cara, empapuçou. Ele adocica tanto que parece que amarga a garganta, mas ele é delicioso. Pablo Souza, La Rive Extreme Story ou Natura Homem Essence? Fala sobre o Extreme Story. O Extreme Story é contratipo de qual? Que eu não sei. Do Savage. Ah, do Savage. Bom, esse eu não conheço, né? Mas se eu fosse escolher, eu escolheria o La Rive, né? Mas o Natura Homem Essence é um perfumaço. É uma qualidade absurda. Olha, é uma escolha bem difícil. Bem difícil. Porque o Homem Essence, eu acho ele talvez um pouco mais sedutor. E o La Rive Extreme Story já mais versátil. Eu acho ele mais fresco. É o Homem Essência é mais especiado, né? Aí, cara. Não sei não. Compra os dois, Pablo. Os dois são barato, pô. Ó, quer ver? Deixa eu pegar aqui. Pera aí. Ó. Aqui, ó. 30 ml do La Rive Extreme Story e um de 100 ml do Homem Essência. Acabou o problema. Pronto. É, desses mais low cost, qual que é o melhor do Sauvage? Qual que, na opinião de vocês, acho que tem a melhor performance e qualidade de material? Os mais baratinhos, assim? La Rive, do brand. Eu acho o La Rive Extreme Story. Esse da La Rive eu não conheço. Eu conheço um da UDV, que eu não lembro qual que é agora. Acho ele muito bom também, viu? Ele não é igualzinho ao Sauvage, mas ele lembra bastante e eu gosto bastante dele. Ele é bem bom, sim. Só que tem uma diferençazinha do DV Star, que é assim, eles trabalham o Ambroxan mais puxado para o âmbar. Então você vai sentir um pouco mais resina, um pouco mais doce e um pouco mais quente. Até a coloração do frasco marronzinha já remete a gente a isso, sabe? E o La Rive Extreme Story, ele vai mais no Ambroxan, mais limpo mesmo. Ele tem um frescor a mais. Mas os dois são bem parecidos. Sim. Marcos Souza, prezados, gosto muito do Bulgari Man in Black. Vi recentemente a resenha do JB sobre o Eudora Six Voyage. São parecidos? Não são parecidos, não. Acho que a proposta deles é parecida, né? De ser perfume mais sedutor, mais marcante, mais doce e tal. Mas o deixa eu falar certo. O Voyage. Um abraço para Voyage. Beijo, Adriana. O Club Six Voyage. Isso, porque se eu falar errado, ela pega no meu pé. Ô, Júnior, é Voyage. É Voyage. Voyage. Isso, agora eu falei certo. Talvez seja um dos melhores nacionais lançados esse ano de 2020. Certamente ele está ali brigando o top 3. É um perfume muito bom, muito gostoso, muito agradável. Mas, assim, não vai ter aquele punch de rum, não vai ter aquela bebida alcoólica imponente, não vai ter aquele tabaco marcante do Bulgari Man in Black. Então você pode ter os dois na coleção que você não vai ter perfume redundante. O Club Six Voyage, eu fiz uma resenha dele, eu acho que ele é meio que uma fusão do Coffee com o Egeo Bomb Black, o Coffee Paradiso também, uma coisa meio achocolatada. Não que é igual nenhum dos três, né? Mas eu acho que é o Dora Lipsy do Grupo Boticário, meio que pegou os ingredientes de um de outro, que eu lembro bastante desses três perfumes, né? O Bomb Black mais na secagem, essa coisa de caramelo também me lembra bastante. E eu acho que é um bom lançamento aí de 2020. Eu acho que o Malbec Flame, que eu tô aqui com ele, tô até testando ele hoje, vai competir bem aí com o Club Six Voyage. Não, ele tá fazendo muito sucesso, né, cara? Ele tá uma hype. Sabe com qual perfume eu acho que tem alguma semelhança? Ele tem semelhança para mim com dois perfumes. Aquela nota amendoada mais queimada do
do, não sei se posso falar o nome aqui, do Fabulous, né, do F Fabulous, Fabulous, do Tom Ford, aquela amêndoa. Aqui o café, para mim, em algum momento, tem hora de dar uma amendoada. Mas essa nota de café, para mim, parece bastante, é a junção de dois perfumes, o F Fabulous e esse aqui, ó, Salvatore Ferragamo Uomo. Olha, nesse segundo café aí, eu concordo mais contigo. Eu acho que ele vai bem nessa vibe do Ferragamo Uomo, que é uma fragrância, gente, totalmente fora do radar, espetacular, que perfume. Para tudo. Marcos, tem uma pegada, tem uma pegada bem parecida e, assim, bem gostoso esse perfume aqui. Essa nota amendoada que eu senti, acho que talvez possa ser na minha pele, mas agora a estrutura, a proposta é bem parecida com esse aqui, ó. Achei bem legal. Olha, se o perfume da Eudora tivesse um pouco mais de rum, Olha o JV. Mais perfeito do mundo, cara. Só faltou isso. Ele fica muito doce. Ele perde aquele. Mas também, gente, a gente tem que entender, né? Olha o custo do perfume e tal. Não adianta você. Ah, eu quero uma fragrância no estilo de um Salvatore Ferragamo. Não vai ter. A gente tá falando de um perfume de, sei lá, R$80. Não sei quanto custa hoje. 70, 80. Menos de 100 conto, com certeza aí. Sim. Então não dá, é o máximo que eles entregaram, e o que eles entregaram é muito mais do que o preço sugere. Esse é um perfume que vale mais do que custa. Sim. JB, você gosta disso aqui na perfumaria? Não é rum, mas é conhaque. Ah, é bom. Eu gosto. Eu sou da época que tomava conhaque com limão e mel, bicho. Olha, eu sei, eu vou falar pra você o que eu fazia quando eu tinha, lá para os meus 19 anos, mais ou menos, eu saía à noite, tava ali, tinha uns bares aqui na minha cidade, e eu tomava um rabo de galo, você sabe o que é rabo de galo ou não? Sim, sim. Rabo de galo, é pinga com cinzano. Eu falava, mais pinga, põe menos cinzano. Tomava uma talagada, aí eu tomava, agora dá uma cerveja, tomava uma cerveja, uma garrafa, sempre tomei Skol, sempre gostei de Skol. Agora é um rabo de galo. Eu tomava um rabo de galo, uma cerveja, um rabo de galo, uma cerveja. Das 9h30, 10 da noite até umas 5 horas da manhã. Levantava e ia embora, sossegado. Hoje eu não coloco nada de álcool na boca. Acabou. Bom, eu já vi algumas histórias de cerveja sem álcool, né? Cerveja sem álcool. Só sem álcool agora. Só Heineken zero álcool. Inclusive, eu vou falar para a Dani trazer um para mim aqui. Deixa eu cortar meu microfone aqui que eu vou gritar. Bom, o próximo, qual que é o próximo? O nosso é agora contratipo, né? Contratipo. Vamos lá, quer que comece? Manda bala, Zé. Vamos lá. Esse contratipo aqui, rapaz do céu, é elegância em forma de contratipo, gente. Gosto demais. É o Terra da In The Box, ele é contratipo do Terre d'Hermès. Acho que só de eu falar isso aqui já tá bom, não preciso apresentar muito dele, mas... Acabou. É um perfumaço, um perfumaço. O Terre d'Hermès, ele foi eleito a fragrância do ano, né, criação do ano, se eu não me engano, de 2006 ou 2007, por ali, isso, por aquelas épocas, né. Isso. Vou até borrifar aqui para pegar a abertura. A abertura dele que é um pouco difícil, assim, para agradar todo mundo. É uma abertura muito amarga, muito azeda, com vetiver, uma laranja meio podre, meio amarga. Mas depois de uns 5, 10 minutos, rapaz, fica um perfume muito bom. Embora ele tenha esse vetiver desse contratipo aí. Esse vetiver é poderoso desse Terra. Muito, muito poderoso. Esse aqui é o já reformulado, a formulação nova, né? Inclusive eu comprei ele, se eu não me engano, eu comprei ele quando a In The Box ia trocar de frasco, né? Ia trocar os frascos lá, fizeram as promoções lá, eu peguei, acho que paguei R$79,90 nesse aqui. Eu também. É muito bom esse perfume, cara. E ele é bem elegante, ele é bem charmoso, você usa com um traje assim, ou como o JB tá. Vai chamar atenção, cara, vai chamar atenção. Principalmente que ele não é um perfume assim doce, ele não tem nada de doce, ele é bem amargo. E ele vai trazer um ar de maturidade, de imponência, de pessoa decidida, de pessoa firme, sabe? É uma pessoa de pulso firme. Então é um perfumaço. E o contratipo aqui ficou fora de série, pô. Muita qualidade. Não, ele é muito show. Eu gosto muito do contratipo da In The Box do Terra. Muito bom. Perdão.
JB, seu contrato é poderoso, cara. Ele inclusive, ele pode ser até um pouco desafiador para quem, de repente, eu gosto mais tipo de um Eros, ou conhece perfumes só um pouco mais adocicados, tal. Quando você pega, ele se assusta. Assim como você se assusta com um Increnoir da vida, ou com um Bottega Veneta por Homme Extreme, ou com Couros, são fragrâncias de muita personalidade. Não são fragrâncias que eu indico um blind para você comprar no escuro. São extremamente perigosos. O Terra é um desses. Mas quem curte perfume amadeirado, masculino, com frescor, com traços de frescor, porque a laranja e o vetiver têm essa característica, é bem legal ter. Sim. E é um perfume assim que não é para o rapaz de 17 anos, não. Esse aqui é um perfume bem maduro mesmo. Embora eu seja jovem, eu gosto, mas não é todo jovem que gosta de perfume assim, não. Inclusive, meu sobrinho fala que ele tem cheiro de tiozão. Tem cheiro de eu e do Sandro, né? Gente, quantos anos você tem, Sandro? 38. Aí, tá vendo? 38. Não, tiozão, já sou tiozão. Não, eu já nasci tio. Sábado que vem, bicho. Quantos? 42. Rapaz. 42. Você é mais novo que eu, cara. Ô Zé, falando do Terre d'Hermès, que no caso aí você falou do contrato da In The Box, você brincou que não é um perfume para adolescente, para jovens, né, na verdade. Sabe um perfume legal com vetiver para pessoas mais jovens? Na verdade, todas as idades. Isso aqui, ó. Bois de vetiver, de Lagerfeld. Esse eu não conheço. Cara, esse perfume tem um vetiver frutado. Ele tem uma junção com as notas frutadas e cítricas do corpo da saída que deixa ele muito gostoso, cara. Esse aqui dá para uma pessoa que quer começar com o vetiver sem, para depois, conforme for ficando mais velho, ir para um Terre d'Hermès ou para um Grey vetiver do Tom Ford, começa por esse aqui, ó. É muito gostoso. E qual que é a faixa de preço dele aí? Cara, e esse que é legal, Karl Lagerfeld, não é muito, não tem perfumes muito caros. Esse aqui tá na faixa, olha que cheiro gostoso, cara, ele é muito gostoso. Ele tá numa faixa aqui de uns 220, 250, 100 ml. Tá no preço, né? O Terre d'Hermès não vai pagar isso. Não, então. É muito gostoso, fácil, viu? Bem bacana. O Luiz Jordão tá aí na live, um abraço para ele, acabei de ver aqui. Cadê? Deixa eu ver, ele chegou aqui, ó. Aqui, ó. Ô, Luiz, ó, hoje eu me vesti de Luiz Jordão aí. Ó, pastor de domingo. Hoje eu tô. Pastor dominical. Aqui, ó. Sandro é mais novo que eu. Tô velho. Imagina, Adriana. Que é isso? A Adriana, ela fez 30. 39, se eu não me engano, esses tempos atrás. Esses dias atrás, não tem muito tempo, não. Acho que foi semana passada, se não me engano. No meio de uma live. Oi? Como que você entrega a idade de uma mulher assim no meio de uma live? Mas, rapaz, ela postou, pô. A Adriana é a musa da perfumaria. Ela tinha que ter um canal. Não, já passou da hora. Eu já falei pra ela, passou da hora dela ter um canal aqui no YouTube, pô. Verdade. É, e a classe, né? Poliglota, fala, né? N línguas. O que ela dá de dura? Sandro, você falou perfume errado, Sandro. Corrige. É normal. É a vida. Sempre também, eu agradeço ela. Bom, gente. JB, o seu próximo é o seu contratipo mais charmoso. Ó, eu vou no BBB. Bom, bonito e basicão. Tá aqui, ó. New Avents, da In The Box. Eita! Esse perfume é top, cara. Esse perfume é legal demais. Ele é muito parecido com as versões mais recentes do Creed Aventus. Olha quanto eu usei dele. Que isso, hein, gente? Isso é louco. Então, você pega assim, eu tenho aqui o Aventus, eu tenho o Montblanc Explorer, eu tenho Club de Nuit Intense, o Laventure, o Aventus Cologne. E quando eu me pego, toda hora eu estou usando esse aqui. Ele fixa muito bem na pele, ele projeta muito bem, ele é muito parecido com o Aventus, ele tem qualidade. Você borrifa, não sente álcool, sabe? Você sente perfume. De cara.
é a grande representação de como a perfumaria contratipo evoluiu de quando a gente começou a trazer isso para o YouTube para cá. De 2017 para cá, gente, teve uma evolução na perfumaria contratipo que vem aí com as novas fragrâncias da In The Box, da Terra, outras empresas, acho que a Pocket Parfum, a Parfum e outras, a Avellaneda, e outras tantas aí que... Avellaneda. Desculpa, Adriana, senão ela vai me corrigir lá. Brincadeiras à parte, a grande realidade é essa. A gente tem hoje uma realidade diferente, inclusiva, que é muito importante na perfumaria, gente. Perfumaria é para todo mundo. Perfumaria não tem que ser exclusividade de quem tem grana, de quem tem dinheiro para comprar um Renaissance. Certo? Quem compra isso aqui, gente, quem tem grana para comprar isso, tanto faz se vai sair contra ti mais barato, mais caro, ele vai e vai comprar esse. Agora, pô, por que é que você que está assistindo e não tem condições de comprar um desse, não pode sentir o cheiro de algo parecido? Você tendo a consciência de que não é a mesma coisa, que ninguém está te enganando, não é a mesma qualidade, não é idêntico, não vai substituir o perfume importado como esse, mas vai te entregar uma experiência olfativa e te deixar feliz, alegre. Perfumaria é alegria, inclui todo mundo. E eu fico muito pé da vida e vou levar isso até as últimas consequências quando o pessoal fica brigando com esse lance de o JB fala de contratipo que supera o original, que substitui. É sempre no sentido figurado, porque o objetivo é incluir as pessoas. E eu vou continuar fazendo isso, doa quem doer, gente. Pode me xingar, pode falar o que quiser, a barbaridade que quiser. Eu comecei assim, tô no meio assim e vou terminar assim. Acho que lá conviu mais ou menos. Eu já tô com 42, eu pretendo ter canal até uns 50 no máximo. Só? Depois eu vou abandonar e deixar os vídeos lá. E ninguém nunca vai saber o que aconteceu comigo. Eu vou sumir, desaparecer do mapa. Então aproveita que tem 8 anos, tá? Porque depois de 50 a gente não quer aparecer feio na tela, não. O Júnior vai aparecer nos programas do Milton Neves lá, que fim levou. Você vai lançar um perfume seu que eu sei. Logo, logo tá, ó. Já tô eu vou lançar pra... uma fragrância. Vou. Eu só não lancei ainda, porque se não for bomba, eu não quero. Imagina. Tem que ser assim, ó. É, quando é perfume, é fraco. Perto do JP. De boa Zé Rouge pra lá. Nossa senhora. Bom, próximo. É o meu. É o teu agora. Eu trouxe... meu... É incrível, né? Deu In The Box na cabeça, hein? Os três. Vixe. Olha, não foi combinado, não, hein, gente? O meu é o Dark Water. Ele é contratipo do Aqua de Dior Profumo. Muito então, bom. Essa coisa insensada, essa coisa aquática e ao mesmo tempo insensada que ele tem, ele permite você ter uma certa versatilidade, mas mantendo essa elegância. Eu falo que esse perfume você consegue usar com camisa, com terno, com camiseta, com jaqueta de couro, dependendo do dia. Ele vai com tudo, e ele tem uma classe. Ele só não vai muito no calor, né? Aquele calor extremo, um calor realmente aí de 40, da terra do Sebá, né? Uma coisa assim bem quente, eu acho que... Tipo pode... Maceió, uma coisa muito quente, esse lado insensado, ele vai desgastar um pouco o olfato, vai dar uma pesada, tem, mas ele é incrível. Né? Ele pode dar uma desandada, né? É. Mas fora isso, eu já não tenho onde borrifar. Mas, nossa, que essa laranja, o Osés falou da laranja podre, né? Da laranja muito madura do Terry Hermès. Aqui também ela é um pouco diferente, né? Mas ela está presente, essa laranja meio madura, né? Uma laranja bem madura, bem passada, né? Não chega a ser podre, mas passada. Eu tenho um seguidor lá do Kiko, eu tô tentando lembrar o nome dele agora, que ele faz uns comentários tão engraçados. Ele falou que o Aqua de Dior profundo, né? Esse daí, é como profundo. É, ele tem o contratipo da Terra, que é o Malta, ele fala que a abertura tem cheiro de gato escaldado. Cheiro de gato escaldado. Nossa senhora, que isso?
Uma cheiro pode ter um gato escaldado, nem sei que cheiro tem isso, né? É o gato na água quente, meu Deus do céu. Que loucura é essa, gente? Qual é o nome do seu inscrito? Já denuncia ele aqui, cara. Ele sabe que vou... é o cara não pode nem deixar a foto dele, ele vai preso. Deus se apoibama. Mil aves. Deixa eu pegar aqui a. Deixa eu ver se eu acho a publicação aqui. Eu acho, eu falo depois, vão falando aí que eu vou caçar aqui. Pelo amor de Deus, não vai entregar o rapaz aí. Olha, esse negócio de cancelamento é um perigo, cara. Você sabe que depois que eu fiz aquele vídeo da Mercedes, teve uma galera que falou: olha, você perdeu um monte de seguidores e é para você aprender, tá, não sei o quê. Cara, eu acho que eu vou até mostrar. Eu perdi 77 seguidores. Foi um absurdo, o cancelamento meu deu errado, eu acho, porque não... Foi... ninguém saiu do canal, cara. Continuou a mesma coisa, agora dislike eu tive, nossa, bastante, né? Mas sabe o que é legal? É saber o seguinte, quem se mobilizou para ir dar dislike naquele vídeo, muito dislike, é gente que já não seguia o canal, e é interessante porque... Eu acho legal essa interatividade que eu tenho com o meu público. Nem todo mundo concordou com o meu vídeo, mas falou, deixou um comentário respeitoso, ó, deixei um dislike aqui, Júnior, não gostei e tal, vou continuar te seguindo. Porque no meio de 1.100 vídeos no canal, o cara não concordar com um e falar, ah, eu abandono tudo, esse não é colega, esse aí é um favor que me faz sair do canal. Esse exatamente. Esse entra na conta, porque não é possível. Todo mundo é perfeito? Quer dizer que o dia que você, a sua namorada, falar algo pra você que você não gosta, você cancela ela, manda ela embora? É assim? Não. Então. É o que eu falei pra uma galera, eu falo assim, gente, se o Júnior tá certo ou errado, primeiro que você vai dar consciência dele, a gente não tem que ficar, tipo, julgando o caráter, o trabalho do cara. Se ele errou, todo mundo erra, pô, é normal. Quem que nunca errou na vida, né? E vai crucificar uma pessoa como se tivesse feito um homicídio, um crime. Não foi isso. Ele falou a opinião dele lá e a gente também não sabe assim, o que teve de bastidor também e tal. Enfim, pode que concordar no. Que funcionário da Mercedes, cara, o que aconteceu? Essa coisa, tipo, se errou, beleza, errou, faz parte, todo mundo erra, pode discordar, é normal, não precisa concordar com tudo, mas sempre manter o respeito, né? Acho que é isso que falta para uma galera, saber respeitar pessoa, a pessoa, cara, que está por trás, né? Ó, Israel é o bem. Só feras da perfumaria, um perfume para ir para a igreja, desculpa, e chamar atenção. Opa. Ó, esse é comigo, esse é comigo. Só preciso achar aqui o perfume. Mas, ó, eu vou... Eu não tô com perfume. Tá travando. Voltou? Travou, agora voltou. Voltou. É, um perfume para ir para a igreja para chamar a atenção da varoa. Cara, eu acho. Primeira coisa, antes de você falar só o perfume, Zé, explica para a gente o que é a varoa. Ó, varoa no linguajar evangélico e tal. Inclusive, ó, tô vestido de pastor aqui, igual o Luiz Jordão falou, né? Pastor Kiko. A paz de Kiko a todos. É. A paz de Kiko. É, varoa no linguajar evangélico significa a irmãzinha da igreja, garotinha da igreja, tal, que na Bíblia às vezes se denomina varão como um servo de Deus e varoa como a serva de Deus, né? Então, só para o pessoal entender aí como é que funciona, acho que um dos perfumes que eu mais vou para a igreja, que o pessoal gosta, que a garotada gosta, a mulherada gosta, é o Sauvage. É batido, tal, é cheiro de todo mundo, beleza, mas é uma coisa de doido que a mulher gosta, essa mulher mais jovem, adulta também, gosta muito do Sauvage, cara. Eu indico demais. Mas lógico, não vai passar 20 borrifadas que você vai sufocar a igreja inteira, velho. Não dá, não. Ó, eu posso indicar. Ó, esse aqui, viu, gente? Lemalia Aviator. Eu vou fazer a resenha dele. É muito legal essa fragrância. A proposta dele de ter uma violeta, que o Sandro gosta bastante, verdinho, herbal, junto com hortelã, e uma secagem que vai para um adocicado abaunilhado e aveludado, como se fosse o Siege Man mais mentolado. É mais ou menos isso. Então, gente, é impossível não agradar. Todo mundo gosta. E as varoas aí, as mulheres, em geral, vão se agradar com ele, com certeza, tá?
Não pelo frasco, não mostra o frasco, não, que às vezes assusta, vai no cheiro só. É, eu tanto falo com esse frasco aí. É. Ó, dupla fragrância, Wellington e Joana. Obrigado por prestigiar a live, Wellington, ou a Jo. É, não, isso, foi o Wellington. Opa, boa noite, pessoal aí. Boa noite, filho. Bem-vindo. Ó, deixei seu canal aqui aparecendo. Eu acho que é o Wellington que tá um W aí no final. Eu vi. É o Wellington aqui, né? Um abraço, Wellington. Esse também esse é um sério candidato à turma 11 homens, hein? Esse eu apoio, hein? Eu apoio, viu? É um cara bacana. Apoio totalmente. Apoiado? Apoiado. Esse. Então depois. Ó, já tá recrutado então, ó. Recruta. Pessoal que não tá sabendo, você pode falar, JB? Tem algum problema? O quê? De falar? Falar o quê? Pode falar o que você quiser, eu não sei, manda ver aí. O que que é? É? JB gosta do Mercedes Move. Não, brincadeira. Zoeira. É o perfume da vida do JB. Vou falar, Wellington, depois eu vou entrar em contato com você que tem uma proposta. Já ouviu falar da iniciativa Vingadores? Zoeira. depois eu vou dar uma mensagem para você, querido. Qual que é agora? Agora já foram agora? Os tipos. Então agora a gente tem o Ocasião Especial. Começa. Pode ser, Sandro. Opa! Quase que eu quebrei o transão aqui, ó. Espero que não tenha quebrado. Rapaz, foi reflexo puro aqui, hein? Bom, vou começar pelo meu Ocasião Special, então. Ó, o perfume que eu tenho... Opa, peraí. Que eu gosto bastante, que eu acho que é bem bacana para ocasiões especiais. Opa, tremei a câmera, desculpa. Ele não é muito fã, né? Sandro, só te cortando aqui, ó, tem um comentário do Alexandre Mendes, ó, o Blequinho vai vir na igreja. Olha, eu não Blequinho sei porque... Eu percebi umas nuances de maldade, hein, ô J. Alexandre? O Blackie Wood é manda ver mesmo, bicho. Olha, então, o perfume que eu trago aqui para ocasiões especiais é esse aqui, ó. O Tom Ford For Men. Ele não é muito bem falado na... Ou não é tão falado. Bem falado ele é, mas ele não é tão falado na comunidade. Mas eu gosto muito desse perfume. Mais uma vez, né, o louco da nota de violeta. Tem uma nota de violeta aqui muito gostosa, inclusive acho que da minha coleção aqui, eu acho que a nota de violeta mais sutil, mais delicada, mais redondinha que eu tenho é desse perfume. Então esse perfume aqui, ele vai ter uma nuance fresca, ele vai ter lá um gengibre na saída com nero, extrato de nero, depois ele dá uma especiada com pimenta, mas depois a nota de violeta, cara, vem e arredonda esse perfume aqui. Esse perfume aqui é aquele perfume... O pessoal está perguntando um perfume para se dar bem, né, para se reconhecer. Esse aqui é aquele perfume para você que já se deu bem, você já conquistou, né, a varoa, já a sua... Você quer manter, cara. Você quer ter recordações especiais com ela, de repente um pedido de casamento, um pedido de noivado. Esse perfume para mim aqui, ele é um dos melhores perfumes para ocasiões especiais. Eu considero o mais charmoso para ocasiões especiais. Perfumaço. Não conheço, eu conheço o contratipo dele, da Inspirata Essence, que eu acho muito bom esse perfume, cara. Ele tem um toque meio versátil também, mas ele tem essa violeta aí que realmente faz a diferença no perfume. Eu gosto bastante. Esse perfume é top. Eu vou colocar dois aqui, um importado e um nicho. Eu acho que é bobagem, né? Mostrar esse aqui é bobagem. Nossa, esse aqui todo mundo sabe já, é de trás para frente, que é o meu perfume número um, Rassivá Nichané, é simplesmente espetacular, sei lá, eu não tenho muito o que falar, gente, se eu pudesse trocar todos os frascos de perfumes que eu tenho para ficar com um só, falar, ó, agora não tem mais jeito, você vai ter que escolher um perfume só para a vida inteira, ia ser o Rassivá. Eu sou apaixonado nesse lance do abacaxi musgoso, terroso, verde que ele tem. Um musgo de carvalho bem presente, eu gosto muito disso na perfumaria. E o abacaxi, que é suculento, levemente adocicado, a performance absurda, uma coisa assim, meu, muito forte, muito potente, então eu teria ele. E o outro, o Egoiste tradicional de Chanel,
que é uma fragrância especiada, amadeirada, tem uma nota de sândalo perfeita, perfeita, é um amadeirado meio adocicado, tem uma canela aqui também, tem um docinho de madeira aqui, que é muito elegante, é a sofisticação total. É o meu Chanel favorito, tá, gente? É o meu perfume favorito da empresa Chanel. Muita gente, quando olha para mim, identifica o Blé, né? Fala, ah, o Júnior é o Blé de Chanel. Não, o que eu mais gosto é o Egoiste. Só que é um perfume também um pouquinho mais datado. É uma fragrância que não é muito moderninha. O Racivat é mais moderninho que ele. Eu gosto muito dele. Não, eu não conheço o Racivat. Eu sou louco para conhecer esse perfume. Mas eu não... Você conhece, José? Não, não conheço, não. Nem eu já pensei em pegar decante, mas sim, doeu no bolso. Deixa eu fazer assim, então. Olha que você é juvado. Acho que ele descreve esse perfume, eu fico namorando. Ô, Júnior, você já sentiu uma Malbec Flame? Não, ainda não. Então, ó, aqui, pra fazer inveja pra você, ó. O que eu vou fazer, ó. É a amostrinha, mas tá bom, ó. Aqui, ó. Ó. Eu não sei, cara. Eu tenho uma moral muito baixa no Boticário, cara. As meninas vendedoras não dão uma amostra pra mim. Não chamam eu pra comprar primeiro. Ah, tomei banho de Malbec Flame aqui. É gostoso? Você gostou dele? Cara, falando dele aqui, o que eu achei? Ele é um bom perfume, ele tem um cheirinho de uva, uma uva bem docinha, é como se fosse... Sabe aquela uva roxa que você come com a casca? Não é aquela que você come e sai um negócio, não. É aquela que você come com a casca mesmo. Sim. É, tem esse cheirinho dessa uva. É, ele tem um toque de patchouli bem terroso aqui também. Só que eu sinto nele que meio que é um bom perfume. Eu acho que dá pra competir como perfume do ano. Lógico que eu não pensei ainda. Tem um essencial Mirra que tá vindo aí. Não sei se já lançou ou não. Mas eu acho que falta uma coisinha nele, assim, que eu não sei dizer o quê, mas acho que com um perfume meio incompleto, sabe? É um bom perfume, é agradável, mas é aquela coisa, quando a gente fala de Malbec, a gente cria uma expectativa enorme, tá vindo... Pô, Malbec é uma das linhas mais consagradas da perfumaria nacional, então sempre quando vem um lançamento Malbec, a gente fica com a expectativa lá no alto do que vai vir, né? É um bom perfume, é um perfume agradável, só que ele é um perfume meio terroso, ele tem um toque levemente adocicado, mas um frutado da uva, mas é um fundo meio amadeirado, meio terroso, você sente um vetiver aqui mais na secagem também. Vou testar a performance para ver, mas é porque por amostrinha é meio complicado você testar meio que projeção, né? É tentar borrifar, que é outra vibe. Exatamente. Eu tô com uma expectativa bem grande, eu acho que ele deve ser um dos principais perfumes do ano, eu gosto muito de Malbec, ele tem o DNA Malbec, pelo que você falou aí. Tem, ele tem o DNA Malbec, é um bom perfume, como eu falei, é que eu sinto que faltou uma coisinha a mais para ele ficar completo, mas não é que ele tá assim, descaracterizado nem nada, é um bom perfume, ele é bem construído, é questão de eu testar a projeção e performance agora, mas eu gostei bastante do cheiro dele, é um cheiro que vai agradar o pessoal. Só que ele é um pouco mais maduro, mais terroso, sabe? Esse patchouli mais presente. Ele é legal que ele traz um aspecto meio fresco, só que o fundo dele você sente essa coisa de Malbec Flame, uma coisa flame, uma chama, uma coisa meio quente nele. Então achei bem interessante isso aí. O frasco ficou bem legal, né? Muito bom. Esse chegou no Boticário, eu pego na hora. Ah, esse aqui vai... Acho que o pessoal vai gostar dele, viu? Acho que mais do que o Malbec Verte. E a performance é melhor que o Verte? Eu acredito que sim. É que pela amostrinha não dá para ter um parâmetro, né? Eu acho que não se compromete, não. Porque, de repente, depois você pega o frasco e aí a sensação muda e é complexo. Exatamente. É, então, aí a amostrinha é mais para saber como é o cheiro, né? Mas não dá para testar muita coisa, né? Mas agora, ó, falando aqui do meu último aqui, já vou mostrar aqui do Homme d'Alcologne. Opa! Cara, esse perfume, quando eu conheci, eu já comprei ele de um desapego, inclusive, só que ele já estava quase para ser descontinuado, eu me arrependi amargamente por não ter conhecido ele antes, cara. É um perfume delicioso, cara, muito bom. Toquezinho de laranja, um limãozinho também, um cítrico, com essa mistura com amêndoas.
Cara, a amêndoa dessa fragrância é deliciosa e os caras conseguiram fazer um negócio cítrico que combina com a amêndoa, cara. É exatamente, é uma essa proposta... linha toda, né, cara? Essa linha toda, as notas de amêndoa são fantásticas, né? É uma proposta, assim, muito interessante, cara, porque ele traz um aspecto versátil, mas ao mesmo tempo uma coisa meio encorpada, mais elegante, mais sofisticado, não fica aquela coisa cítrica, meio só cítrico, não, ele traz uma coisa a mais, sabe? Acho que é isso que é interessante. E esse perfume aqui, eu só uso ele em ocasião especial mesmo, porque olha o tanto que já tá aqui. E assim, eu sei que eu não vou achar ele tão fácil, né? Tá menos de 50 aqui já, tá uns 30 ml aqui, então... Eu comprei esse perfume por uns R$170 na Sephora. Eles começaram a fazer uma queima, tal. Eu falei, tem caroço nesse angu aí, esse perfume vai sair de linha. Ah, mas dito e feito, cara. É, então. É, o termômetro, gente, quando a Sephora começa a fazer queima do perfume, muitas vezes, consecutivas, pode esperar. Foi igual a Zahra Silver Black. Mesma coisa. Sim. Também, toda hora estava em promoção, 170, 160, ah, pode esperar que é papum. O próprio Dior Homme antigo lá, o... antes do 2020, porque ele ia sair de linha, começou um monte de loja de promoção dele, R$200, 220, já queimou tudo lá e veio aí o novo Dior Homme, né? É, mas, Dior Homme... Mas, ó, esse aqui, só finalizando aqui, bom perfume, eu acho que é um dos perfumes mais agradáveis, muitos falam que é o melhor da linha L'Homme Ideal, né, da Guerlain. Eu não conheço todos, para ser sincero, eu conheço só o tradicional, o de Parfum eu tenho aqui esse, outros eu não conheço, mas de todos que eu conheço, dos três, o que eu mais gosto, sem dúvidas, é esse aqui. Eu acho que é um perfume assim que você vai alcançar ele várias vezes no ano, para utilizar como assinatura, vai muito bem também, que você consegue usar ele sempre, não enjoa, e ele tem uma fixação até legal na minha pele, de 7 a 8 horas, ele consegue fixar bem legal, uma projeção mais intensa na primeira hora, uma hora e meia, depois ele fica mais quente a pele, mas é um bom perfume, viu? Acho que esse aqui, se é ocasião especial, eu vou usar ele, agora se é pro dia a dia, eu deixo ele aqui em casa e uso outro, senão... É, senão depois sai de linha totalmente, né? Até aí... mandei um abraço aqui também, deixa eu só mandar para pro Maurício Perfumes, que tem canal também no YouTube... É o Nakata, que tá sempre na minha live lá, o Nakata Yoshi. Ixi, Nakata é gente boa pra caramba. Tá sempre lá, o Pablo Souza também, Anderson Lima, Silvio Paes. Um abraço. Maurício, é esse aqui? Aí. É esse, é o Maurício? É o Maurício. Isso. É, menino Nakata, gente, Nakata, eu já subi ele aqui, né? Nakata, cadê você? Será que o Nakata é parente daquele jogador lá, do japonês? Aqui, Nakata, pronto, Nakata. Ser, né? Nakata Yoshi. É, teve uma pergunta aqui, ó. Aqui, ó. Cadê? Sumiu. Que legal, hein? Sumiu. Mas beleza, ó. Pablo Souza, blind para sair de dia à noite em eventos de festivais. Que seja bombinha, mas que não sufoque de dia. Pensei no 212 VIP Man e no Ultra Male, né? Ultra Male. Ambos contratipos in the box. Cara. Não, eu indicaria para você o Joker da Nuance. Porque se não é para ser sufocante durante o dia, você vai precisar de um frescor, que o Joker vai te entregar. Ele é contratipo do 212 VIP Man Party Fever, que também já foi descontinuado. Então ele tem o verdinho da cannabis, um mentolado, mas tem uma doçura sexy, sensual, que você consegue usar de dia e de noite. 212 VIP Man e Ultramale durante o dia ninguém merece, cara. Você vai conseguir ir bem uns 3 meses. Depois você mesmo vai abandonar o perfume. Meses? Eu não dou semanas. Uhum. Não, cara, tá, eu usei o Invictus quase um ano. Nossa. Uma pergunta que eu tinha passado, eu vi aqui de novo. Desculpa, viu, Marlon? Marlon Martins, JB, Sandro e José. Me indiquem um oriental amadeirado. Oriental amadeirado. É, pode ser o novo da Guerlain, o L'Homme Ideal Extreme. É um oriental amadeirado, tem uma amêndoa fantástica, tem uma notinha frutada de ameixa, tem um tabaco, gente, um tabaco doce delicioso. Olha esse, eu gostei muito, a minha sobrinha deu nota 6 para ele, mas enfim, ele é bom, tá? Eu curti. Ó, eu acho que também se encaixa, né? Encaixa. Ó, eu vi gente falando assim que usa desde como parâmetro.
A gente usa a Daisy como parâmetro para comprar o que ela não gosta. Para o oposto. O parâmetro das meninas é legal nos dois sentidos, né? Se você gosta de agradar meninas mais jovens, ela é um excelente parâmetro, porque ela é solteira, está na balada sempre e tal, então legal. Ou então o oposto, falar, cara, o que ela gosta e o que a galera dela gosta, certamente é o que eu não vou gostar, então vou no outro caminho. Exatamente. Eu vi o Viking, né, que falou isso aí. Ah, foi o Viking, isso, ele mesmo. Ó, Fernando Santos Oliveira, Jax Bogart por home como assinatura, abraço, fã de vocês. Um abraço, Fernando. Obrigado por prestigiar o vídeo. Pode usar com moderação, porque ele é um pouco doce demais também. É engraçado, ele não tem nota de tabaco descrito nele, mas eu sinto um tabaquinho adocicado. Ele vai mais ou menos na vibe do Individuel de Mont Blanc, mas não tão doce. Um pouco mais discreto. E é um perfume fora do radar, tá? É um belíssimo perfume essa fragrância aí, sensacional. Esse eu não conheço também, não. O Individual ou o Jax Bogart? Ah, o Jax Bogart, não conheço. Ah, tá. Isso. O Individual eu conheço, gosto muito. Eu já tive o Individual, foi meu perfume assinatura. Na época que eu nem manjava tanto de perfume, não deveria usá-lo como assinatura, né? Ele tem pode ter uma pegada um pouco mais enjoativa, né? Eu já usei Malbec como assinatura, então faz parte. É mesmo, cara? Olha. O Cafajeste, hein? Fragrância que eu comprei por sentir num amigo meu. Ele chegou na emissora de rádio que eu trabalhava e falou, cara, esse perfume é sensacional, que perfume é esse? Aí ele foi no carro, não lembrava nem o nome. Pegou no porta-luva, aí mostrou, eu fui atrás, comprei. Eu acho delicioso, cara. Eu amo essa fragrância. Ele dizem que a Creed copiou ele, né? Aquele Santal? Creed Santal, né? Creed Santal é praticamente a versão do Mont Blanc. No vídeo que eu fiz, os 7 piores perfumes, eu falei isso. E teve gente, obviamente, que criticou. Fala, cara, não compra o Santal da Creed. Compra o Individuel. Os caras não têm vergonha de copiar um perfume da Mont Blanc e pagar 2,5 pau. Só que eu até aceito o Mont Blanc. É isso que eu ia falar. Eu ia falar exatamente isso com o Explorer, né? Isso. Foi lá. Eu tô remando contra a maré faz tempo, eu fui criticando coisa que ninguém critica, aí eu ganho um hater, não sabe por quê, né? A Suane, é isso, Suane Maria, uma dúvida, contratipos comprados em casas de essências são confiáveis? Ah, eu acho que depende muito da casa de essência, né? Por exemplo, aqui na minha cidade tem uma casinha de cliente de óleo essencial, né, de contratipos. Eu comprei dois, eles estão um pouquinho longe, eu não vou pegar, não. Eu comprei um do Dolce & Gabbana por home e um do Tramale. Até por questão de pandemia e tudo mais aqui, o comércio da cidade começou a fechar, eu pensei até em comprar alguns para ajudar o pessoal lá, né, o comércio, essas coisas assim. São bons, tá? Mas não tem uma qualidade de nuance, de tera, de in-the-box, não chega nesse nível. Mas, em compensação, o preço é bem mais em conta. Eu paguei, acho que, R$ 40 no frasco de 75 ml. Então, assim, pode ser bom, mas depende muito do lugar também, né? Eu acho que as empresas de contratipos, elas têm uma qualidade muito melhor, assim, quando eu falo de in-the-box, de tera, de nuance, tem uma qualidade bem superior. Eu acho que tem que tomar muito cuidado com o lance de onde você vai comprar, o que é que você vai colocar na pele, se fez os testes antialergênicos, que é muito importante. Eu já vi situações perigosas com relação a isso, e reações alérgicas graves, de pessoa, às vezes, precisar ir para um pronto-socorro. Acho que caiu aí o Caiu, Sandro. Precisa ir para um pronto-socorro tomar antialérgico na veia, porque borrifou um negócio que não sabe onde foi feito, como foi feito. É perigoso isso aí, viu? É perigoso. Então, tem que tomar cuidado. Minha namorada, ela tem alergia a cosméticos, né? Tipo, maquiagem, batom, esmalte. Então, assim, ela não pode utilizar qualquer coisa. Não pode, tipo, ir numa lojinha lá de cosmético e comprar, tipo, uma base de 10, 15 reais. Tem que ser uma coisa mais cara, tipo, alergênico, né? Porque senão a alergia desanda. E aí ela já ficou ruim de ter que ir pro hospital tomar a medicação na veia para dar uma amenizada, né? Então tem que tomar muito cuidado mesmo com o que se passa na pele, né? Ó, Charlie, eu acho uma boa. O Jeremy falou, o Jeremy Fragrance, tem um canal, é o maior canal de perfumes do mundo.
falou que o Lemale Parfum seria o Lemale misturado com o Ultramale. Eu acho que seria super interessante. Eu tô vendo, ele falou que reclamou, eu tô vendo o Jeremy reclamando muito dos perfumes dos outros e pouco do perfume dele. O perfume dele que ele lançou é o Pica da Galáxia, é 10 de 10. É o que mais projeta, é o que mais fixa, é o mais transão, é o mais não sei o quê, é o mais isso, mais aquilo, e o perfume dos outros, nenhum ele tá indicando. Eu tô achando estranho isso aí também, tá começando a ficar uma situação meio complexa. Não é possível. Por que será, hein? O Coutier lançou uma fragrância com o nome Lemale Parfum sem performance, eu preciso testar na pele, eu não posso acreditar num negócio desse. Ah, e outra, se é mistura de Lemale com Ultramale, como é que o negócio não vai fixar? Que mais aqui? Deixa eu ver. O Daniel dos Santos. Ah, agora voltou o Sandro. Ah, opa! Tudo certo aí, Sandro? Sandro? Deixa eu ver aqui. Chico, alô, um perfume hecho em Espanha, que seja espanhol mesmo? Eu? Não, espanhol. Espanhol. É, os perfumes da Put são fabricados na Espanha? Esses tá novos agora? Eu tenho essa dúvida aí também, viu? Ah, eu também não sei não, viu? Mas também, assim, se é de uma casa, de uma marca espanhola, no caso, eu não conheço mesmo, não. Vocês estão me ouvindo? Vocês estão me ouvindo bem? Sim. Opa, eu tô te ouvindo. Tá travando aqui, minha imagem tá travando, desculpa aí, gente. Tá ouvindo a gente aí? Eu tô ouvindo. Ah, tá, não, então... Caiu, mas já... Tá bem, eu devia agora ter regularizado a conta da... No telefone, mas você sabe como é que é, né? O perfume não regulariza a conta. Eu pensei que era a conta de energia, mas pelo jeito é a conta da internet também. Ó, a tremedeira, imagina a tremedeira, comunicado da Enel. Eita, desculpa aí, gente. Onde nós paramos? A Michelle Bertini perguntou o seguinte: meninos, queremos saber a opinião de vocês sobre um perfume feminino sensual, marcante, aquele que nós temos que ter. Qual que é o perfume feminino que vocês acham mais sedutores, sensuais, aquele pá? Ó, vou falar dois que eu gosto muito, que eu acho que eles têm propostas opostas um do outro, mas que eu gosto muito. O primeiro deles é o Coco Mademoiselle, que eu gosto muito quando minha namorada usa. Inclusive, ela sempre usa para me agradar quando a gente sai, porque eu gosto demais. E o outro é o Good Girl, da Carolina Herrera. São dois, assim, que eu gosto demais de sentir. Também tem o Chanty Vip Rosé, que eu gosto bastante. E tem o Dolce & Gabbana Light Blue, que eu mesmo uso. Mas, assim, se fosse indicar dois, eu indicaria o Coco Mademoiselle e o Good Girl, da Carolina Herrera. Ó, um legal aqui, ó. Scandal by Night, Jean-Paul Gaultier. Olha o tanto que a minha filha já usou isso, gente. Olha a cor do negócio. Isso aqui é uma bomba. Não, é muito linda essa cor, né? Essa imagina que é. Do mel, da tonka, com tuberosa. Ele é super potente, super chamativo. Acho que é muito legal. Chegou? Já tô indo. E deixa eu ver um outro aqui. Vou trazer um nacional também. Esse aqui eu gostei muito, gente. Fiquei impressionado nessa fragrância do Boticário, tá? O Crazy Choices. Como ele traz... Sei lá, você parece que está usando um Mugler. O patchouli que está presente aqui é muito parecido com as fragrâncias de Mugler, masculinas e femininas. Acho até ele meio compartilhável, embora seja um perfume feminino. Crazy Choices. E outra, é perfume do Boticário, que é barato, fixa e projeta muito. Olha só, quem diz que não tem? Menos de R$100 esse aqui, ó. Ô, Michele, eu indicaria para você um perfume que eu gosto muito, que ele consegue ser sensual, marcante, mas sem ser uma extrema bomba. Então, você quase que tem uma certa versatilidade, é o Manifesto, de Yves Saint Laurent. É um perfume bem fora do radar, poucas pessoas conhecem, mas, nossa, quando a minha esposa usa, eu fico doidão. Eu adoro esse perfume, Manifesto. Tem um perfume que eu comprei de presente de aniversário para minha namorada, que foi ontem o aniversário dela, só que como o Correios entrou de greve, não chegou aqui ainda. Que é o perfume Piercing para ela da L'Acqua di Fiore, não sei se vocês conhecem. Ela fala que é o perfume da vida dela. Eu nunca senti, não sei se o Júnior já sentiu, para dar um spoiler aí para mim.
É o piercing para ela, da Lacqua di Fiori. Ah, ele é o Angel, não é? Não é parecido com o Angel? Bastante patchouli, doce? Cara, eu não sei, viu? Eu sei que ela falou que é o perfume da vida dela, cara. Eu comprei no Mercado Livre, né? Se não me falha a memória, eu acho que ele é parecido com o Angel. Eu não tenho bem certeza. Vou até dar uma pesquisada aqui. Eu vou pesquisar depois também. Isso, é o piercing. Piercing. Olha o que o Nakata ali, eu acho, falou. É o Angel. Patchouli, chocolate. Eu conheço a minha cunhada, usa muito também, adora ele. Uhum. Ó, quem gosta do piercing vai se apaixonar no Crazy Choice. Certeza absoluta. Ah, bom saber, bom saber. Eu preciso conhecer, eu não conheço esse Crazy Choice, eu vi você falando. Gente, na live, olha, né? Eu não quero ser estraga prazeres, mas eu acho que vou ter que deixar vocês dois conversando um pouco agora aí. Eu vou ter que dar uma saidinha até a sala. Claro. Opa, pode ir lá, fica à vontade. Minha esposa até entrou aqui falando alguma coisa. Vocês vão batendo papo aí. Se não tiver terminado ainda, eu volto e entro de novo no link aqui. Vai bater papo. Beleza. Pode ir lá, pode ir lá. Agora Nakata, com certeza. Ou paga conta ou compra perfume, Nakata. É, a gente é da classe proletariada, né? Então a gente não. A Michelle rachando o bico. Beleza, né, amiga? Vocês estão me ouvindo bem? Acho que minha internet deu uma travada legal aqui. Não, agora tá bom, tá bom. Agora tá bom? Ah, uhum. Legal. Suane, outra dúvida. Combinação de duas fragrâncias pode dar certo? Por exemplo, aplicar One Million em um lado do corpo e Malbec na outra lateral? Que cuidados preciso ter na hora de combinar fragrâncias? Olha, eu... Assim, o Luiz é um cara que não gosta do... Tem o layering, mas o que ela falou é tipo de um lado passar um e do outro passar outro. Eu acho que tem que tomar muito cuidado para não... Acho que o ideal é você fazer isso com fragrâncias que se complementam. E não com fragrâncias totalmente distintas, né? Tipo, se você passa um Million e Malbec, não vai dar muito certo. Vou até contar uma história aqui que eu fiz uma vez. Eu contei numa outra live, eu não lembro qual agora que eu falei. Tem uma vez que eu fui na faculdade, eu tava começando nessa onda assim de perfumaria, comprar perfume, colecionar e tal. E foi um dia que choveu muito, tava frio, tipo esse um frio que fez esses tempos atrás, agora, esses dias atrás aqui. Tava um frio do cacete, eu tinha comprado recentemente o Dublin da Terra e um decante do Essencial Oud, lá no Guido Decantes, tava aqui. Aí tava a galera inventando de fazer layering, não sei o que e tal. Ah, vou fazer um layering aqui pra faculdade. Peguei, passei duas borrifadas do Dublin, duas do Essencial Oud e tal, mais duas no outro braço, uma aqui, outra aqui, peguei e fui. Cara, eu tava no ônibus, cara, que eu não tava me aguentando, tô com cheiro, cara, eu não tava. Imagina quem tava do meu lado, velho, o Fudu que tava lá. É, você imagina. Como você falou, elas têm um contraste, né, elas não se harmonizam as notas, né? Isso, então, são dois perfumes muito bombásticos, cara, então assim, tem que tomar cuidado, igual, por exemplo, One Million e Malbec. Vai ficar uma coisa muito forte, muito intensa, que às vezes vai sufocar até a própria Suane, no caso, se ela fizesse essa mistura, né? Então tem que tomar cuidado para ser fragrâncias que se complementam, mas ao mesmo tempo que não sejam fragrâncias muito fortes, muito, muito explosivas, né? Para não causar esse problema aí. Com certeza. Uma dica, Suane, no caso, começa, se você quer ter essa experiência de ficar testando essas combinações, além do layering, que é uma camada em cima da outra, né? Começa com um perfume bem mais básico, com um perfume mais, assim, tranquilo, uma lavanda, e vai combinando notas, talvez um pouco mais acentuadas. Então, talvez seja uma forma de você conseguir achar aí uma combinação mais aceitável. Então, começa com algo mais alavandado, e de repente coloca uma baunilha, um perfume que tem uma baunilha, uma nota de baunilha acentuada, e assim por diante. Vai fazendo essa brincadeira que talvez você ache, no que você está querendo fazer, tá? Uma combinação que eu gostava muito de usar, não era entre perfumes nem nada, mas que eu gostava muito, era passar um hidratante de erva doce com Malbec. Eu acho que ficava muito bom, cara. Eu gostava bastante, eu era muito elogiado.
Porque a erva doce trazia aquele aspecto herbal meio adocicado que um pouco complementa o Malbec, mas lógico, não passa muito perfume, né? Foi nas épocas que eu falei que eu usava o Malbec como assinatura, isso lá em 2014, 2015, por aí. Eu comprei meu primeiro perfume que eu comprei foi o Malbec e eu comprei junto um hidratante de erva doce, estava na promoção lá, a vendedora me empurrou e eu comprei, né? Eu usava, passava hidratante de erva doce, passava uma Malbec em cima, eu gostava e quase todo mundo gostava, cara. Então, é uma dica bacana aí para quem quiser seguir também, eu recomendo. Sabe um teste que eu fiz? Aí já é lei, né? Foi um em cima do outro. Mas cuidado, tá? Testa com. Atenção, crianças, façam com cuidado isso em Não, casa. não faço esse caso. Não façam isso em casa. Mas eu fiz uma combinação. Eu não tenho aqui, só tenho um deles para mostrar que é esse aqui e o outro não tá aqui. Mas eu fiz uma combinação do Dior Homme, né? Normal, Dior tradicional. Sabe aquele perfume mais baratinho da New Brand? O perfume Master of Essence da latinha, É um que parece um tamborzinho, eu já que ouvi parece falar um muito bem dessa tamborzinho, linha. ele é bem Isso. famoso. Ele é inspirado num perfume exclusivo da Dior, que é o Dior Bois d'Argent. Então, se você não conhece, é um perfume bem barato. Ele está na casa de uns R$ 80. Que ele tem uma lembrança olfativa muito próxima de um perfume de quase uns R$ 2.000, R$ 2.500. Vixe. E eu é bem, bem, bem exclusivo. É uma linha exclusiva da Dior. É uma linha tipo Private Blend do Tom Ford, né? Tão forte, né? Eu fiz um layering com esses dois perfumes: o Dior Homme, e o do Tamborzinho, o Master of Essence. Que ele tem, ele já, mas por quê? Porque ele tem notas que eles podem, na minha pele pelo menos combinou, podem ser harmonizados. Lá tem nota de íris e tem nota de baunilha. Então, aquele cheirinho que lembra um pouco chocolate branco casou legal com a íris e essa coisa mais alavandada. Ficou interessante. E tem perfumes Ó. também, o pessoal tá falando de layering aí, só para encerrar aí. Tem alguns perfumes que as próprias empresas fazem para um complementar o outro. Teve a Natura lançou recentemente o Química de Humor pro Dia dos Namorados, acho que foi do ano passado ou desse ano, não lembro. Que era o masculino complementava o feminino, dava para você passar os dois que um complementava o outro. Teve também, eu não sei se o Boticário já lançou um, eu não vou me recordar agora, mas eu lembro um da Rinode, que é o feeling tradicional, tanto para ela quanto para ele, que um complementava o outro, né? Então, às vezes, as próprias empresas fazem essa jogada aí para vender os dois, né? Às vezes nem tem essa, mas eles fazem ali já para empurrar os dois ali para o cara comprar e tá tudo certo. Ó, você falou para encerrar, mas eu vou só a última, hein? O canal é meu e eu que dou a última palavra. Mas sobre dentro desse assunto de que as empresas às vezes fazem os perfumes com essa proposta, tem um perfume aqui que ele considerado como perfume de nicho, mas ele tem essa proposta. Inclusive, acho que a gente estava falando no grupo, né, Osés, de um perfume que você pode, que ele já é confeccionado para você misturar, que é o da Eccentric Molecules. Esse perfume aqui. Então, eles já lançam perfumes, por exemplo, esse aqui é o 01, aí tem o 02, tem o Eccentric Molecules, tem o 04, e aí você vai misturando. Então, se você gosta da experiência, né? Tem pessoas que gostam de ficar fazendo essas experiências. Essa é uma marca, talvez, para você conhecer, para fazer. A proposta dessa marca é exatamente essas combinações. Bacana, cara. Eu lembro que você comentou no grupo, eu fiquei curioso, cara, para conhecer esse perfume, essa Show. marca, no caso, né? Show de bola. É considerado, como o Júnior fala, os perfumes das celebridades, né? Uma marca de nicho, mas é bem bacana. Muito bacana. Respondendo o Maurício aqui, o Maurício Perfume, Sandro, conheceu o barulho da Boticário? Eu senti uma vez, cara, eu não tive. Eu nunca comprei o frasco. Pense num perfume estilo Malbec mais potente com vinho Barolo, eu gosto do vinho Barolo, e álcool vinílico, obra-prima da perfumaria que é lamentavelmente ter sido descontinuado. Ah, É novidade verdade. Boticário fazer isso, né? Poxa. Mas você já viu o contratipo, Maurício, que foi lançado? Na verdade, não é um contratipo, mas é um perfume que traz bastante essa pegada do Barolo. É o É o Aspen, Hertz, né, né? Roberto? Não, é o Hertz. Hertz. Isso, o Aspen, se eu Hertz, não me engano, desculpa. é do Czar, da Van Cleef & Arpels, né? Certo, desculpa, Maurício. É o
Caramba, Hertz. O perfume Hertz, contratipo Hertz, da Tera Cosmético, tem uma pegada. Ele não é igual, não é um clone, mas ele é muito próximo. Ele traz boas nuances do falecido Barolo. Tá? O Barolo eu não cheguei a conhecer porque ele foi lançado numa época que eu não estava tão antenado em perfumaria. Acho que foi 2009, 2010, por aí, né? Eu era novo também, eu era molecão. Em 2010 eu tinha 14 para 15 anos, então eu não usava muito perfume na época, não. Eu usava um É. desodorantinho do Portinari que minha irmã que me deu. Portinari. Isso. É, eu acho que também quando eu era muito mais jovem eu não usava tanto perfume, não. Ó, o Alexandre Homo Bono, os perfumes da Eccentric Molecule são perfeitos para ler. Olha lá, ó. Já é isso mesmo. Combina muito. Já, a proposta da empresa é essa, né, Alexandre? Vamos lá. O que mais que a gente tem aqui? Fábio Góes, Dublin com Essência Wood, com Aventis da Inderbox. E uma diz de tabu, Kiko, você consegue se Eita, como assim? Eu não entendi. Traduz aí, cara. O que é agarrar sozinho. Não, diz rapaz. de tabu? Hã? Dose, né? Acho que é dose de tabu. Acho que é uma dose de tabu, Uma Kiko, você dose, consegue opa. vencer a guerra sozinho, vai tranquilo, cara. Não precisa nem de arma pra guerra. Nossa Senhora, O cara Fábio, não aqui, chega ó. nem Tá. Aqui a Ana Dávila, até procurei, ela está respondendo alguém, né? Daniel, conhece o Statement Kings? Pouco comentado, edição limitada, como sempre. Aliás, por que Carolina Herrera lança tantas edições limitadas? Cara, Olha, eu não não. conheço, não, mas é aquela coisa, edição limitada, acho que é mais pra. Deixa quem voltou. Voltei, meu povo! Tá funcionando o Aí. microfone? Tá, eu Tá estou te tudo ouvindo bem. certo aí. Que bom. Mas essa questão de edição limitada aí, acho que é muito uma questão de marketing, mais pro pessoal cair comprando, né? Tipo assim, uma coisa mais de exclusividade. O próprio Boticário fez isso com o Malbec Signature, né? Lançou como edição Coleção, limitada, né? uma coleção, mas depois ficou na Coleção. linha, né? Às vezes pode ser ter uma estratégia para ver qual vai ser a aceitação do público, porque de repente, se o público não aceitar bem, já não produziu um monte, já tira logo de linha e tal. Então, acho que é É, eu acho mais que o uma estratégia da empresa que quando faz isso, né? comercial, eu acho que, Daniel, eu acho que Isso. a questão aí é lucro, cara, é alavancar vendas. Então, para quem coleciona, desesperados como nós, né? Não sei se você também coleciona, Daniel, mas você tem o frasco na coleção. Mas é claro que em algumas vezes saem ótimos perfumes. O Júnior estava com perfume flanker também do CH, acho que é Beast, né, Júnior? É, esse aqui, ó. Esse Beasts aqui. Esse aqui, assim, não é que eu não recomendo, não, mas eu acho a performance dele muito baixa pelo valor, sabe? Porque não é um perfume barato. E ele vai mais ou menos do estilo do Le Male Aviator. E o Le Male Aviator é muito mais perfume que ele. Então, eu acho que fica meio bobagem indicar pra galera. A não ser que você seja colecionador mesmo, você colecione, porque o frasco é bonito, né? É É meio bonito mesmo. exótico, é verdade, mas é bonito, é aveludado. Tem esse lado bordado do tigre ou da onça, sei lá o que é aqui, das bestas, né? Uma coisa meio animálica, mas que fica só no frasco mesmo. Não tem nada animálico, não tem nada. Ele é bem comercial, bem fácil de agradar. Deixa eu ver se volta aqui para mim. Bem no estilo Carolina Herrera, tá? Mas não acho que valha a pena assim você pegar e desprender uma grana violenta aí, numa fragrância que é tipo mais do mesmo, né? Caramba, foca aqui, rapaz. Júnior, calma, Júnior, calma com essa câmera aí. Júnior, Calma. vermelho com essa câmera. Coisa, bicho. Essa Júnior, câmera, eu vou quebrar ela ainda. Vou. você já ameaçou ela de morte, essa câmera ao vivo na live. Ai, mas É, depois Marlon dela, viu? Martins, nunca comprei um nicho. Vocês acham que a Casa Condé Parfum é boa para começar? Porra! Cara, eu, assim, para começar, eu indico muito a Dot, cara, que eu acho que tem uma coisa mais comercial, porque nicho assusta, viu? Dependendo do perfume, eu não conheço a Condé ainda, mas pelo que eu vejo falar, são coisas que assustam muito, viu? Olha, tem, né? Não falaria para você começar com o Boazer Rouge e nem Sim. com o Ambre Beige. Beige? Ambre Beige? É, É, tem mas, por exemplo. aquele Ambre Beige. Ambre Esse é Beige. bem interessante para começar. Eu acho ele bem comercial, bem fácil. Vai ter uma canela bem pujante. É um perfume mais adocicado, mais oriental.
O Jardin June também, uma fragrância fácil. Para começar no Condé, é preciso ser esses dois, tá? Não vou indicar nenhum outro que são perigosos. Pode ser um pouco mais desafiador mesmo. Ele é gostoso, ele é fresco. Eu gostei bastante, mas eu já estou acostumado com notas mais cítricas. Né? Ele é bem cítrico. Eu gosto aqui, sabe, uma coisa que faz eu gostar desse perfume aqui é a nota de bambu. Não é igual a nota, por exemplo, do Starwalker, que é bem mais fácil de você começar, bem mais comercial. É um perfume muito top. Mas esse aqui também pode ser... Acho que o primeiro começaria com o que o Junior Barreiros falou agora há pouco, né? Que é o Blanc... Como que chama, Junior? Blanc, é o Cologne Blanc. Cologne Blanc. Cologne Blanc, isso. Cologne Blanc, né? E esse aqui também pode ser... E o Junior, uh-huh. Mas acho que esse aqui também pode ser uma boa. Acho que os perfumes da Dot também podem ser fáceis, como o Oséias falou. Eles não são tão desafiadores. Tem um que chama é o Rock, que é um mais mentolado, uma coisa mais fresca, fácil de agradar. Tanto, o preço também está super fácil. Eu acho que está bem baratinho os perfumes deles. Eu até estou em dúvida que eu não sei se a Dot Perfumes vai seguir por muito tempo, porque esse negócio de 50% por muito tempo, de repente ele até deixa para lá o lance da perfumaria, sei lá, ou estão querendo fazer uma nova linha de fragrâncias, desapegando dos que tem, não sei como é que tá. Eu conheço só os três da linha Iceland, eu não tenho o Profusion, não conheci, fala muito bem, né? Mas o Mock é muito legal. Acho que da Dot, o Profusion talvez seja o mais desafiador, assim, mas também não é uma coisa assim tão desafiadora, assim, né? É uma coisa acho que dá para agradar bem fácil, pessoal. É assim, não vejo problema não. Perfumaria de nicho é perigosa, é bom tentar conhecer um pouco mais na linha designer, assim, até tá bem habituado para que você possa conhecer outras fragrâncias, para não correr o risco de você comprar algo, despender uma grana, às vezes não gostar nada, desapegar ou deixar guardado, e daqui a anos você sente o perfume de novo e fala, nossa, olha, hoje eu estava preparado para ele, hoje eu já conheci mais, treinei mais meu olfato, já estava mais solidificado para conhecer coisas mais exóticas. Por exemplo, aqui, ó, você pega um Fahrenheit Le Parfum, que é um perfume que hoje para mim é super fácil, uma baunilha com violeta, tranquilo, sem problema, mas que há anos atrás provavelmente eu acharia desafiador. E hoje em dia, para mim, pô, moleza, esse aqui não tem problema. Ina Hit Luna Le Monsters, tô querendo dar blind, o que vocês acham? Eu não conheço. Também não conheço. Olha, eu não conheço nenhuma fragrância de Nina Rich. Pode parecer meio surreal numa coleção tão grande assim, mas eu não tenho e nunca senti nenhuma fragrância de Nina Rich. Eu tenho bastante curiosidade também, viu, Viviane? Eu espero que em breve eu possa falar deles, tanto de Nina Rich quanto de Lolita Olympica, que são fragrâncias assim que eu tenho curiosidade em conhecer, mas não tive chance ainda. Eu só conheci o Luna. O Luna eu senti. Ele é bem, bem doce. Para quem gosta de um perfume mais adocicado, ele é bem legal. Agora o Le Monsters, eu não sei. Não conheço. A Ana Dávila perguntou alguma coisa sobre o Molecule 01 por causa da molécula de Easy Super. Ela falou que conheceu, através de um teste olfativo lá da Amber Fig, a experiência olfativa da Amber Fig, e ela conheceu a nota isolada de Easy Super, se apaixonou e perguntou se o moleque o 01 tem essa nota somente. Então, você pega isso que você tem da Amber Fig e multiplica por algumas dezenas de vezes. É o que vai te entregar o moleque 01. Se você sentiu bem e gostou do Easy Super da Amber Fig, então aí você pode mergulhar tranquilamente no 01 aí de Eccentric Molecule, porque tem gente que não sente cheiro nenhum nessa fragrância, tá? No Eccentric Molecule. Não é que é pouco, é zero. Tem gente que não sente nada. Borrifa na pele e fala, eu senti um cheirinho de álcool e sumiu, acabou. E tem gente que acha tão potente, tão poderoso a ponto de incomodar. É uma coisa meio surreal. Então não tem jeito de explicar isso. Isso é sentir na pele mesmo. Se você sentiu e gostou, Ana, vai tranquila aí que
talvez seja igual a Catinha. A Catinha Santos, um beijo para ela lá de Maceió. O perfume número um da vida dela é o Molecule 01. Talvez seja o seu também. Fábio Góes. O legal da perfumaria hoje no Brasil é que temos diversas opções, muito por causa das casas de contratipos, que fazem fragrâncias espetaculares. É muito bom ter outras opções além de Boticário e Natura. Com certeza, Fábio. Com certeza. Pô, você pega aqui, por exemplo, né, gente, a linha Match of Senses, né, In The Box Perfumes, é uma linha que tinha que ser conhecida por quem gosta de perfumaria. Eu tô com o Omnia 4, tem o Origine 1, tem a linha de perfumes femininos, são perfumes muito bem trabalhados, super potentes, que se você tirasse aqui In The Box e colocasse o Boticário, isso aqui ia custar uns R$350, pelo que eles vendem a 200. Você entendeu? São menos, né? Superiores. Menos, é uma coisa impressionante. 150, né? Menos. Né? O 39, blend, né? É 230 e pouco, 240. É super caro. Caraca. Ô, JB, falando em In The Box, você acha que a In The Box pode lançar um perfume da linha Match of Sense mais assim, um frasco azul, uma pegada mais, um fougère aromático. Uma pegada mais blue. Olha, eu sei que o Felipe está trabalhando muito em novas fragrâncias da linha Match of Sense, mas ele não deu nenhum spoiler para mim em que caminho ele vai. Eu imagino que seria uma coisa razoável, mas não sei, né? Tem que ver do ponto de vista comercial, porque você pega ali, ele tem muitos contratipos. Então, mais ou menos, ele já tem uma noção de qual é o caminho olfativo que a galera compra mais. Mais, sei lá, tem mais afeto, uma coisa mais comercial. E não adianta, cara. Nesse meio, a gente, se eu tivesse uma empresa, se vocês tivessem, a gente ia sempre buscar algo que vendesse. Você não pode correr o risco de lançar um negócio porque gosta muito. Por isso que a gente tem que criticar, mas às vezes se colocar no lugar da indústria também. Por que a Dior vai inovar tanto e continuar colocando o Dior Homme do jeito que era, se não vende? Se eles têm uma fórmula para colocar um Dior Homme 2020 que vai agradar todo mundo. Os caras têm que vender, cara. Não é só paixão envolvida nisso. Quem dera fosse, mas não é. Já foi a época de paixão, gente. Hoje tem que ter paixão e economia, tudo junto. Senão não tem como. Exatamente. Pablo Souza, naturalmente sagaz, rola dia e noite, uma bombinha ou lero lero? Cara, o sagaz, eu acho que ele eu também não acho que ele bomba, não. Acho que até dá pra usar, assim. Mas acho que ele pra noite cai melhor do que pro dia. Eu acho que assim, dosando borrifada, de boa. Por exemplo, você tá aí bem vestido, olha, com terno, gravata, camisa. Se você usar esse tipo de traje durante o dia, trabalha em ambiente climatizado, vai tranquilo. Beleza, tranquilo. Aqui, ó. Pedro Henrique, três perfumes nacionais para encontros românticos? Cara, acho que o Sagaz, por exemplo, que ele comentou, é um tranquilo. Malbec Black também, né? Nossa, o Malbec Black é poderoso, viu? Um troço assim. As meninas gostam muito, gente, desse perfume. Isso eu já notei, não foi uma nem duas vezes. Meninas jovens adoram o cheiro do Malbec Black. É uma coisa assim impressionante, impressiona. Tem muita gente que acha ele bem enjoativo, eu consigo compreender, mas ele tem o público dele, um público cativo, que gosta do Black e do Gold. Esses dois é, meu, matador, assim, pra balada, pra chegar chegando. Eu, quando penso em algo romântico, eu penso em algo um pouquinho mais suave, uma carga um pouco a menos, porque se você, vamos voltar no tempo, dentro ali de um carro, namorando um pouco, alguma coisa, nossa, cara, Malbec Gold ali, pá, exalando, é um troço difícil. Não é uma coisa assim, vai enjoar a pessoa e pode ser um pouco sufocante. Então, acho que o Sagaz seria uma boa. Um pouquinho do Homem Dom, não borrifando muito, dando também uma controlada no borrifador ali, umas quatro borrifadinhas, o Homem Dom é bem legal, eu sinto que as mulheres gostam bastante dele. Vamos ver um do Boticário, que seja, cara, mais sedutor. Qual que você indica? Eu indicaria o Coffee. O Coffee tradicional. Ótima. É um perfume que mulherada ama esse perfume, cara. É incrível. Eu não conheço uma mulher que fala assim, não gosto do Coffee, sabe? Não conheço. E o novo Egeu? Seria uma boa?
Cara, eu acho que até, acho que assim, se for para um cara mais jovem, que quiser conquistar uma garota mais jovem, até vai, mas não perfume assim para uma pessoa Não, muito mas pela madura, foto não. eu acho que ele é jovem, não é? É, É, então. então eu acho que o Ejeu Se for. Spice Vibe pode ser uma boa, sim. Ele agrada Sim. muito fácil. Quer ver um Ele é outro do novinho, né? O Boticário, Ejeu, gente? eu Deixa eu acho, né? pensar em outro aqui. Dali o Omni, talvez o Omni Black, que tem uma coisa um pouco mais picante, ele tem um ar meio sexy, assim. Eu acho ele um Sim. perfume sexy. Achei ele Eu usei interessante. muito ele já também. Na cata, JB, conversa pro Felipe, com o Felipe, assim, quem sabe, como quem não quer nada para ele criar mais perfumes cítricos e frescos. Eu tô contigo, hein, na cata. Um azulzinho, um Match of Senses azul. Imagina, Nossa, ó. eu acho que ia ser legal, sabe? Uma linha no estilo do Dolce & Gabbana K, uma coisa meio assim. Eu acho que ia ser bem, bem da hora, cara. Ô, É, já também, então. até vou te ia te perguntar, o Dolce & Gabbana K, você sente muita pimenta malagueta nele ou é uma coisa meio Não, sutil eu só? sinto. Eu sinto, só que não a ponto de, por exemplo, chegar num Cheryl's da Ah, vida, sim. que fica quente. Não, ele sempre se mantém fresco. Mas você sente um negócio picante no meio ali que eu acho que dá uma encorpada, deixa ele com um ar masculino um pouco mais adulto, eu diria, Sim. sabe? Eu gosto dessa mescla, mas ele não aquece a pele, não. Eu Eu acho tô. interessante isso, porque de vez em quando eu até sinto um pouco do Cheers dentro do carro, mas quando borrifo os dois lado a lado, você fala, mano, que loucura da minha cabeça. É Não por causa da tem. pimenta, entendeu? Que te faz lembrar, mas não tem nada a ver, não. Eu tô curioso pro Cal de Parfum. Eu também. Eu Nossa, gosto também. muito da versão EDT. Eu estava comentando com o Sandro isso esses dias. Não é um perfume que foi muito bem aceito. Parece que o Eau de É. Parfum já está sendo mais aceito. Porque a galera fala, pô, Dolce & Gabbana tem que inovar, tem que isso. E aí cai no que a gente estava falando agora, minutos atrás. Inovar para não vender não é muito arriscado. Olha o que Sim. os caras fizeram. Eles lançaram uma nova linha. O K. É outra fórmula, é outro frasco, é outra Que tampa, é outro frasco, né? tudo. Que Você frasco. vai colocar um negócio para arriscar tanto? Os caras não vão fazer isso, gente. Esquece. Nenhum de nós faria. Por que que a gente cobra isso? Tem hora que é meio Exato. louco isso, Não, de gente que faz isso há quantos, sei lá, quantos anos os caras vendem né? perfume, cara? Qual no how desses caras vendendo perfume? A Cindy comentou que o novo EG é perfeito. Fizemos estoque, eu acho também. Eu É concordo muito contigo, bom. Cindy. Eu acho que foi um baita acerto. Ô, A gente, gente como é que tava tá de like aí? falando do. Opa! Aqui tá, deixa eu ver aqui, tá com 138 likes. Gente, vamos deixar like aí. Ó, tô aproveitando que nem vocês falam. Deixa like aí, gente. Vamos Ajuda o chegar a canal aí. 150? Ô, Eu legal. já deixei o meu like, já tá com 138. Eu deixei o meu, todo mundo deixou. E eu, obviamente, eu trouxe uns três dislikes aqui pro Santo que não tá acostumado com isso. Isso aí Ô, é louco. culpa minha, viu? Como assim? Ou culpa minha também, viu? Até um Lá povinho se comendo vai meus a. vídeos lá. Ah, é? Lá se vai a minha virgindade de dislikes. Esse é óbvio. Ó, gente, por falar em like, falar em curtida, vamos deixar. Se inscrevem lá no canal. Se vocês ainda não conhecem o canal, já vão. Se inscrevem no canal aqui, Notas de Charme. Tem bastante coisa legal para vocês ainda, viu? Ah, Quer sobre ver o um novo perfume EGEU? que quase ninguém fala e é um tipo tiro certo? Eu nunca usei essa fragrância que, sério mesmo, nunca aconteceu de eu usar esse perfume e eu não receber pelo menos algum comentário de, pô, cheiro legal, tal. E lembrando, gente, é que as pessoas aqui na minha cidade, no meu ciclo de convivência, sabem que eu sempre estou usando fragrâncias diferentes. Então, as pessoas, eu já deixo todo mundo meio avisado, ó, fala para mim se gostou ou se não gostou, porque eu tô testando, você não vai me ofender se falar que não gostou. Então é muito comum eu receber, pô, esse perfume aí, sei lá, sai de perto. É normal isso aí. Só que esse é 100%. Nunca recebi uma crítica e eu não me lembro de uma vez que eu tenha usado e alguém não comentou de maneira positiva. Esse aqui, o Chic for Men, Carolina Herrera. Carolina Herrera. É, eu tenho esse ainda, que é até do tubinho preto, tal. Ele já passou por algumas reformulações. Esse meu é mais antigo, mas o cheiro não mudou, não. É mais a performance. Olha, eu vou te falar uma coisa. O bicho é sedutor, viu? É sedutor, ele agrada demais. Ele é uma coisa assim surreal. E é um perfume que eu também coloco nos atemporais.
eu sinto essa fragrância e falo, gente, como ele é moderno. E ele é um perfume já antigo, já foi lançado há muito tempo. Falo, nossa, não tem jeito. Ele tem um adocicado, frutado, ele tem a pimenta, ele tem as madeiras, ele é picante. É seduzente. Esse é transante também. E é mais fácil de agradar até que o Cheiros, que eu fico brincando toda hora que é o transão da perfumaria. Esse aqui agrada com muito mais facilidade, tá? Ó, Adriana Raba. Eu tenho o Profusion e não me agradou muito. Ganhei um sorteio alguns meses atrás também. Você ganha tudo, né, Adriana? Bem uma pegada mais masculina, a meu ver. O Profusion, ele normalmente ele agrada mais os homens que as mulheres. Isso eu notei também já. Ele não é um perfume assim, muito adocicado, embora ele tenha canela, outras especiarias, mas ele é um pouco meio amargo, meio apimentado também, então ele não é muito comum a perfumaria feminina, né, que é mais adocicada, mais floral. Vale a pena comprar um perfume nacional tipo Malbec Gold ou um contratipo da Nuance tipo The One? Cara, essa é a pergunta do milhão, Pedro Henrique. Sabe a pergunta que não tem resposta? É esse tipo de pergunta, e é uma das que eu mais recebo. Júnior, compensa mais eu comprar o contratipo de um perfume importado muito caro ou um perfume nacional do Boticário que eu já senti? Eu sempre vou indicar para você experimentar, não vai ter jeito, cara. Não tem como eu fazer essa escolha para você, porque eu acho que eu estaria sendo leviano. Sabe, de falar, olha, o Nuance 37, ou agora o Rios, que é o The One do Dolce & Gabbana, é muito parecido com o importado, vai ter um tabaco, âmbar. Mas, cara, e se você não gostar do tabaco e âmbar? E se você gostar do âmbar lá do Malbec? Quer dizer, você vai jogar dinheiro fora. Eu recomendo experimentar. Vai na loja do Boticário, experimenta. Entra lá no Guia do Decantes, compra um decante aí do Rios, dos perfumes contratipos e experimenta. Porque nada do que eu disser, do que o Sandro disser, do que o Oséias disser, vai ser mais importante do que a sensação que você vai ter na sua pele. Você tem que comandar a sua grana e aquilo que você gosta mais. A gente dá dica só, mas ninguém aqui é senhor da razão, viu? É como eu falo nos meus vídeos lá, eu sempre deixo claro, assim, se a pessoa puder ir na loja sentir, é melhor. Eu não recomendo blind nos meus vídeos. O pessoal for lá depois conhecer meu canal, vai ver, eu sempre falo dos perfumes e tal, mas tem oportunidade, vai na loja, sente na pele, vê como que é, porque senão... Aí depois a pessoa compra, não gosta e vem pôr a culpa em mim, no Júnior, no Sandro. Então, assim, por isso que eu já nem recomendo blind para nem o perfume, já para evitar isso daí. Ó, esse aqui é uma baita tendência de sucesso na perfumaria feminina. Lançamento. Symbol. Marina de Bonito. O frasco é lindíssimo, né? Lindíssimo. O que ele tem aqui? A nota que tem sido, talvez, a hype do momento, que é a tuberosa. Você vê que toda a fragrância, feminina e masculina, eles estão trabalhando muito o lance da tuberosa. E aqui a gente tem uma tuberosa branca, floral, tem nuances florais. Ele tem uma coisa, gente, não tem nada de fruta, mas ele cheira uma coisa meio de coco. Ou um óleo bronzeador que lembra coco. É mais ou menos isso, ele é um perfume meio solar, mas não é fresco, não. Ele é bem encorpado, um floral bem potente. E eu acho que assim, a mulherada vai começar a comentar desse perfume aqui em breve. Vocês vão ver, gente. É a cara de perfume que agrada a mulherada. Oh, o Silvio Paes falou que o Chique tá carão, hein? Infelizmente. É, cara, olha, eu acho que não tem mais perfume importado barato, cara. O dólar da onde tá, de vez em quando eu olho os preços e falo, mano, não vai dar não. Só uma pergunta pro Júnior. O Portinari do Boticário, eu vi que ele é inspirado em um contratipo da Carolina Herrera. Eu não lembro se era o Chique ou se era o Herrera For Men. Não sei se... Não, o Portinari, na verdade, assim, não é o... Eu acho que é o Dimitri que você tá falando. O Dimitri é parecido com o Herrera For Men. Ah, tá. Uhum. O Portinari, eu sinto ele um pouco do Bulgari Black. Mas não tão queimado. O Bulgari Black ele tem uma borracha meio queimada, né? Eu gosto, tal, mas o Portinari é bem suave. Até demais pro meu gosto. Ele era tão potentezinho, agora ele tá uma baunilha leve, um negócio vai sumindo rápido. Uhum. Nossa, eu fico louco o Boticário, gente. Mas eles estão parando de fazer isso. Vocês estão notando, né? Esse ano. Nossa, o Boticário parece que mudou 360 graus em 2020. Tá passando um rodo, hein, né? Uhum. É. Bom, gente, acho que estamos chegando aí aos finalmente. Já cansou? Não, pelo contrário, eu não quero tomar o tempo dos senhores.
Ah, agora que eu peguei o ritmo aqui, pô. Ô, a galera tá com 2 horas e 24, o Oséias começou agora, bicho. Ah, o Oséias tá empolgadaço, 2 horas e 24. A última live que eu fiz com o Oséias, ele falou, ó, gente, eu preciso dar uma parada. Ele tava desmaiando, ele só não comentou no ar, ele tava com força. Ah, eu assisti, eu lembro. Depois ele falou pra mim, eu comecei a me passar bem mal. Pô, louco, cara. Não, eu tava com fome aquele dia, hein? Não, hoje eu já vim prevenido, já comi antes, tá? Então eu já sou prevenido, né? Já. Chegou comida aí, já? Já. Essa já vim comida. Visão do pavê total, essa. Esse dou uma dessa direta. A piada é horrível. Não, tá em mim. Posso contar uma piada aqui pra finalizar? Posso contar uma Depende, piada? Depende, qual que é a faixa etária dessa piada? Não, é... Compromete eternamente a monetização do Sandro, tá liberado. Não é pesado, não. Isso aqui é público livre, é tarja verde aqui. Eu contei essa pro Júnior uma vez, eu lembro que ele falou, puta merda, acho que você vai lembrar qual que é, Júnior. Eu comprei um leão de estimação, só que tá tendo um pequeno problema com ele, sabe? Tá me incomodando muito, já procurei ajuda e eu não consigo encontrar uma solução. O problema é que, tipo assim, eu comprei um leão e eu dei o nome pra ele de Xérios, e toda vez que ele tá com fome, Xérios ruge. Isso me incomoda muito. Mano. Você não contou isso aqui. Você não fez isso. Você não acabou a live dessa maneira. Negócio num nível legal, bacana. O cara me conta uma piada horrível dessa. Eu tenho vergonha. Tá a Cindy aqui. A Michelle tá aqui. Olha, eu sinceramente, eu não esperava de você, Zé. Eu não esperava de você, Zé. É nível pra ser nosso isso aqui, filho. Triste. Se eu chegar numa situação dessa, é triste. Daqui a pouco aparece o Carlos Alberto de Nóbrega aqui. Senhoras, meu Deus, não, galera, tem uma galera rindo. Eu não sei se, sei lá, não sei do que, não sei se de vergonha, não sei direito. Eu não vou contar piada dessa vez, não. Que a outra vez eu contei duas. Eu já contei as duas que eu sei. Então não a tem do porquinho. Mais. Só se eu repetir. Ah, é a do porquinho. É, aquela do porquinho fez sucesso, hein, bicho? Vocês sabem qual que é o carro movido a suco? Carro movido a suco? Isso, vocês não sabem, não? Não. Não, Sandro não sabe? Não tem ideia, cara. Alguém sabe aí nos comentários, carro movido a suco? Carro. Além do R$1 milhão. Carro movido a suco. Deve ter alguma coisa de tangue, cara. É o Mustang. Aí, ó. Não, veio na minha cabeça, mas só podia ter alguma coisa dela. Meu Deus do céu, tá piorando, hein? Para, Zé, parou. Vamos acabar a live, então. Gente, quando chega nessa altura do campeonato, é assim, já é tipo, sabe, fim de festa, assim, o pessoal já tirou o sapato, andando descalço, tá? Eu vou tirar a gravata aqui já também, já. Camisa, já deu. By the way, os dois cavaleiros estavam extremamente elegantes, obrigado aí pelo traje. Olha o JB, é prefeito de Palmital, olha esse lenço. Prefeito. Olha isso. E ó, não tô gordo, não, hein? Até que tá bom. Não, tá bem, cara, tá bem. Zé, camisa do Zé, muito. Parabéns, senhores. Obrigado pela elegância aí com o canal. Obrigado pela participação. Falando sério agora, obrigado por terem aceitado o convite. De coração mesmo. O Zéias, principalmente, por ter providenciado aí esse encontro, Zé. E o Júnior, o JB, né? Gentilmente aceitou. Obrigado, JB. De coração. Você é um cara que, como fã, eu não vi esse lado do coração, a gente via só a questão de perfumes, o seu manejo aí em falar ao vivo, mas quando a gente conhece você nos bastidores, viu o cara bacana que você é. Não só por aceitar a live, mas como o cara bacana que você é. Tá, obrigado. E o Zé também. Também. Ó, primeiro, eu que agradeço aqui de estar aqui na live com você, com o Júnior.
Assim, eu vi que o Júnior falou de você. Eu conheci o Sandro, você, Sandro, na minha live que eu fiz com o Júnior, que você participou lá. Até o Júnior pediu para você colocar o nome de Sandro, que tava só na tela de charme, né? Isso. Aí eu fui conhecer teu trabalho depois, gostei. Aí a gente foi lá no Instagram, começamos a conversar, te passei meu zap, vamos pro WhatsApp e tal. Então, assim, você é um cara que eu gostei muito, de verdade. Você é um cara do bem, você é um cara muito gente boa, você merece muito sucesso. E como você não tinha feito live ainda, eu tava querendo fazer, eu pensei, ah, vou me programar para fazer com o Sandro para ajudar ele. Eu pensei em chamar o Júnior. Porque o Júnior, não sei se ele já falou para você, eu acho que ele já falou, mas ele já falou para mim que o Júnior é um cara que gosta muito de você, te admira muito, você, Sandro. Tanto eu quanto o Júnior, a gente acredita muito no teu potencial, sabe? Você é um cara muito bacana. Vocês não vão me fazer chorar ao vivo. Não, não. A cara do JV, a cara do JV. Você vai virar Hashtag Sandro vai chorar. não, não, Mas desculpa te interromper. é isso, Sandro. Mas é isso, Sandro. É, você é um cara muito bacana, você fala muito bem, você tem uma pegada legal. Seus vídeos já começaram muito bem, tanto em questão de edição, de formato de vídeo mesmo. Então, assim, você é um cara muito gente boa, muito bacana. Ser humano do bem, ser humano iluminado, você merece todo o sucesso do mundo, cara. Você tá começando agora, assim como eu. Eu já sou velho lá no Instagram, aqui no YouTube que eu tô começando agora, mas assim, a gente ainda vai chegar em voos bem altos aí. Então, o que eu puder te ajudar, você pode contar comigo aí, que tô sempre à disposição assim que possível. Passa a bola aí pro Júnior para finalizar aí de vez. Bom, eu vou agradecer aqui o Sandro, o convite e o Kiko, né? Quando o Kiko, eu chamei de Kiko, tá, gente? Eu acostumei. É o Oséias. Quando ele chamou para poder fazer a live, eu falei, cara, pode contar comigo, porque eu vou estar lá junto com o Sandro e tudo mais. Eu já acompanho o canal dele. E, gente, eu tenho esse lance assim de não é ajudar exatamente, não é essa palavra, é me dá prazer. Saber que eu posso proporcionar uma alegria para pessoas que estão falando de coisas que eu também gosto. Eu tenho a plena consciência do que representa para o Sandro, para o Oséias, eu participar do canal deles. Eu fico imaginando assim que os caras assistem, fala, cara, pô, esse cara nunca vai me responder, cara. Esse cara ele é ocupado, entendeu? É difícil e tudo mais. E quando a pessoa nota, fala, cara, o cara é igual a mim, é a mesma coisa, não tem nada, só tem uma diferença em número de inscritos, mas em termos, assim, pessoa, paixão pela perfumaria e tudo mais, a gente é igual. E eu sempre faço questão de me colocar numa situação de igualdade com todos. Porque é muito chato quando você se espelha em alguém, ou você tem uma referência com alguém, e acaba se decepcionando quando vê que a pessoa não era bem aquilo. Ah, o cara é, sei lá, muito inacessível, muito difícil. E eu sempre estou presente aqui porque vocês precisarem, cara. Não, não, para mim não tem esse lance do número de inscritos e tudo mais. O que vale é a gente se divertir, estar tá aqui batendo papo, conversando. E eu encontro felicidade quando eu vejo vocês felizes, quando eu vejo as pessoas felizes, quando eu vejo pessoas que olham para mim como se fosse um, sei lá, uma coisa lá em cima, lá no alto, totalmente inacessível. E quando eu entro no canal para participar, eu vejo o olho da galera brilhando, o olho de vocês brilhando, isso me dá uma satisfação muito grande. Talvez eu tenha procurado um pouco isso no meu início, não obtive tanto, e eu me sinto na obrigação de fazer diferente, de proporcionar a vocês algo que eu esperava ter e não tive. Então eu tenho que ser diferente. Se eu sei que é chato, eu não posso fazer da mesma forma. Eu tenho que ajudar vocês. A Cindy, até esses dias, eu estava praticamente chamando ela para ir no canal e ela acabou vendo, demorou um pouco para ver, mas ela vai participar lá também. Graças E eu tô aí, cara, porque ideia e vier, vocês são meus amigos, eu gosto de vocês pra caramba. Se vocês precisarem de mim, da tropa JB aí, a gente tá junto. ô Você só Sandro, não fala a fala. verdade. Opa, ô Sandro. Ô Sandro, fala a verdade. Suas pernas tremeram que você viu o JB na tela aí, né? Ao vivo. Falou isso. O JB, o Zé falou assim: quando você vê o JB do lado da sua imagem, você vai ver que é estranho. Eu falei: não, eu tô preparado, tô tranquilão, me preparei. Aí, o Zéias, bem-vindo, não sei o quê, com vocês. Aí a voz já foi: do YouTube, durma essa. Cara, a live que eu fiz com o JB lá no meu canal, eu fiquei
Tipo, porque sem acreditar, é incrédulo. Tipo, até antes de começar, você vai numa normalidade, tranquilidade. Até falei com o Júnior antes de começar a live. Na hora que começou, acho que cai a ficha. Tipo, fazendo a live com o Júnior Barreiros, cara. Ah, Aí e você fica tem aquele, meio. né, Zéias e Sandro, tem aquela dificuldade. Eu sei porque, cara, eu já trabalhei em vários tipos de coisas com relação à apresentação, mestre de cerimônia e tudo mais. Então, até mesmo palanque político, eu já fiz muitas coisas assim com um público muito grande. E é estranho você chegar no lugar que você fala, cara, vai ter um monte de gente olhando para mim, gente que não me conhece, que nunca me viu na vida, vai ter gente nova aqui. Quando vocês me chamam, você fala, cara, vai ter gente que não me conhece. Como é que vai ser esse comportamento? Será que as pessoas vão aceitar bem? Vão gostar de mim? Não vão? Dá uma puta pressão. Eu sei como é que é, cara. Por isso que eu faço questão assim de entrar já meio na zoeira, porque senão, se ficar muito no pomposo aqui, os caras, ai meu Deus, vou chorar. Não, tô tranquilo. Eu comecei a agradecer. Falei, peraí. Mas ó, o que que tá faltando nessa live para encerrar? Tá faltando uma coisa, não tá não? Uma O quê? O live assim? quê? Sorteio, né? Ô, louco, é mesmo? Sorteio, rapaz, Opa! aí. Nossa! Aí, tá vendo? A gente Gentileza. sempre pode se surpreender, ó. O que que você vai aprontar aí? Gentileza gera gentileza. O que que eu tô pensando? Se meu canal chegar até 1.000 inscritos até dia 23 de setembro, ou seja, um mês, meu canal Um agora mês. tem em torno de 100 inscritos. Se até 23 de setembro chegar, meu canal chegar a 1K, né? 1.000 inscritos, eu vou sortear o perfume que tem no perfil do meu canal. Eu gosto muito desse perfume, obviamente, por isso que é o íconezinho do meu canal. Eu vou sortear um kit, na verdade, não só o perfume, como um kit para a galera, se Caraca. conseguir alcançar 1.000 inscritos. Deixa eu tirar o comentário aqui, licença aqui, tá, Patrícia? Eu vou sortear esse bebezão aqui, que é um. É o, eles falam cofré, né? É um cofre. Que é o cofré. Que é o perfume de 100 ml lacrado, tá, gente? Aqui, ó, original, antes que tiver o Viu? pessoal. Deixa eu perguntar, você vai fazer um vídeo especial para anunciar o sorteio aqui? Como é que é? Pode ser. O que você me recomenda? O comentário aqui, vale comentário aqui? Não no Eu chat. acho que talvez, ó, se eu puder dar uma dica, eu Por favor. indicaria para você fazer um outro vídeo. Postar amanhã, por exemplo, explicando, olha, devido à live de ontem, foi bem bacana, não sei o quê, porque aí você vai ter os comentários só num vídeo curto, porque senão muita gente não vai ficar 2 horas e 37 minutos assistindo até chegar a hora do sorteio. Sim. Entendeu? Boa. E aí a pessoa comenta nesse vídeo, né? E a pessoa comenta nesse vídeo especial que você faz. Lança amanhã ou depois de amanhã, não sei. Show. Se chegar perfume Gentleman eau de toilette. Nossa, é Kit lindo. maravilhoso, hein? É, o mesmo desse aqui, né? Você não tá É focando. maravilhoso esse perfume, gente. Espetáculo, espetáculo. É chique, chique. Como é chique Sorte. essa fragrância, meu Deus do céu. Eu piro nessa aqui. Não, é só a caixa. Quando chegou a caixa aqui, eu falei, cara, essa caixa aqui é muito linda, né? É isso aí, galera. Se Então, ó, quando já chegar. vamos, já aciona a tropa JB aí para ajudar o Sandro, para ajudar eu também, que eu também estou no sorteio aí para chegar um K, eu, Danilo, estamos fazendo aí o Igor tirar retado. Então, já vamos acionar a tropa JB aí, Sandro. Vamos acionar a galera aí. Vai ser um É, na hora prazer, galera. que você fizer o vídeo, aí eu coloco lá na minha comunidade, no Instagram. E para a galera poder participar, pode contar comigo aí que não tem rosco aqui não. Fechou. Show de bola. Não, eu vou fazer, vou pensar no vídeo certinho. É, acho que não tem muito segredo, né? É, comentários de vídeo, porque tem gente que não tem Instagram, né? É, eu acho que comentário, se eu deixar o nome, um e-mail ou o Instagram, uma forma de você encontrar. Ih, cara, eu já fiz tanto sorteio, já passei tanto perrengue, agora não, nada me pega mais, eu já sei certinho quem faz. Eu vou na mesma linha de vocês. É, Tá teve uma fechado. época que eu fiz assim, falei, cara, você manda um e-mail para mim. Falei, mano, como é que eu vou? Começou a chegar tipo 2.000 e-mails. Falei, e agora? Como é que eu vou anotar isso? Aí fui anotando tudo certinho. Falei, putz, você é burro, cara. Deixava o comentário só no vídeo, caceta.
Então, fechou, gente. Obrigado mais uma vez. Obrigado aos inscritos, obrigado às pessoas que estão assistindo ao vídeo. É, vou deixar o espaço para se vocês quiserem se despedir também, mas muito obrigado mais uma vez pela oportunidade de estar falando com vocês aqui por mais de 2 horas, quase 3 horas aqui. Um grande abraço a vocês. Mais uma vez, muito obrigado pela audiência aí. Oséias. Um beijo, gente. Um abraço, viu? Um abraço valeu para todo tchau. Mundo aí. Paz de Kiko a todos. Tchau, gente. Um abraço. Tchau, tchau. Um abraço. Tchau, tchau. Não dá mais, para mim chega.